Bom, é, bom dia a todos. Então, nós estamos abrindo o 12º Workshop de Física Teórica. Né? Esse workshop é coordenado pela Coordenação de Física Teórica aqui do CBPF. Então, já temos aí 12, esse é o 12º, que vai construir uma história. Né? Então, é, primeiro eu queria fazer um anúncio. E é uma pequena mudança no programa, que o professor Alberto Pasco tem um problema e não vai poder apresentar a palestra dele amanhã à tarde, seria às 14 horas. Então, o Fernando Melo vai falar às 14 horas e o Marcelo Rebouço vai falar às 14h45, certo? Vai ter um deslocamento aí dos dois, mas isso vai estar na página do CBPF, corrigido também, tá bom? Bom, é. A gente tem feito normalmente nos últimos workshops homenagens a físicos importantes e que tiveram participação também no CBPF e hoje a gente está fazendo homenagem ao Guido Beck, construtor né? Guido Beck, e desde o início teve na Argentina, né? depois veio para o Brasil, ficou no CBPF aqui até a sua morte e então para falar sobre ele convidamos o Augusto Antônio Antônio Augusto Passo Videira da UERJ. Ele é professor titular da UERJ. Ele eu vi no, no currículo dele que ele começou a fazer física e depois mudou para filosofia né? e hum. se graduou, é, Tem o um doutorado na Universidade de Paris 7 Paris de, de e tem um livro sobre o Guido Beck, né? que é o Guido Beck. É a carreira de um físico teórico visto através de sua correspondência. Então, esse livro, ele olhou a correspondência do Guido Beck, estudou e fez um livro sobre isso. E ele é um, também um pensador colaborador aqui do CBPF, conhecido aqui da casa. E aí vai falar um pouco sobre o Guido Beck. Antônio, por favor. Obrigado, bom dia. Obrigado, Evaldo. Bom, quero começar. É, agradecendo o convite, que me foi feito pelo Evaldo, pelo Marcelo, para estar aqui hoje, é, prestando uma homenagem ao professor Guido Beck, quero agradecer a, a, a presença de vocês todos. Então, é, eu acho que falar sobre Guido Beck é algo que eu venho fazendo há muitos anos, né? o, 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 o meu contato com ele enquanto historiador da ciência começou. É, com a organização do arquivo dele, que se encontra aqui no CEPF, no quarto andar, na biblioteca, é um acervo bastante rico, um acervo muito, muito importante, porque nós vamos ver muito rapidamente, é, em função da, da vida, dos percalços pelos quais passou o Guido Beck, o fato do, dele ter conseguido preservar o acervo dele é algo muito importante e que não diz respeito apenas ao CEPF ou à física brasileira, diz respeito a física na Argentina, de respeito à física em Portugal, de respeito à física na antiga União Soviética, então é muito interessante. E em particular eu também acho, é, acho bacana essa, esse gesto, essa, essa decisão que são organizadores né, tomou, em, em, também tomando, né, de homenagear físicos importantes, de manter presente a memória né, e as, as contribuições que eles deram, porque o CBPF é uma instituição bastante singular no cenário nacional, não apenas na física. Né? É uma, acho que o CBPF é uma instituição que, é, como foi criada, a sua história, o que, o que produziu, o que vem produzindo, é uma, é uma instituição bastante singular, como poucas, e que as pessoas que estão aqui deveriam, é, não apenas gostar de estar aqui, mas também saber a responsabilidade que fazer parte do CBPF. E o CVF é singular também porque conta com uma série de pessoas que foram extremamente importantes na mudança pela qual passou a ciência no Brasil, principalmente na segunda metade do século XX. Né? César Lattes é o mais conhecido, mas de Lopes, James Homburg e outros. Né? Então, acho que o CVF tem como que uma, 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 uma responsabilidade, eu diria, de é, servir como um local onde. É, os problemas podem ser discutidos não apenas os problemas de física mas os problemas como um todo né? o CIVF, não você vê a é centro brasileiro de pesquisas físicas né? havia, havia né, desde o início né, quando o CEPF foi criado uma, uma, uma pretensão uma ambição de ser algo nacional né? é, então bom não vou aqui falar sobre o vou, vou tomar meu tempo então, é, o, quando o Marcelo e o Evaldo me chamaram para estar aqui hoje, Sim. eles me pediram algo mais ou menos que está nesse título. Né? 47, 88, porque 47 é o primeiro, digamos assim, é o primeiro ano em que o Beck esteve no Brasil, ele ainda não havia se transferido definitivamente. e 88 é o ano em que ele falece. E como o Evaldo mencionou, até o final da sua vida, o, seu, o seu Guido Beck tinha uma sala cpf mantinha uma, um vínculo com a instituição. Né? Bom, atenção. Vou começar rapidamente alguns dados biográficos, talvez para aqueles que não, não conheçam, alguns aqui certamente, eu peço desculpas por estar repetindo informações já conhecidas. bom Ele nasce em 1903, no, no, hoje é na República Tcheca, numa cidade que tinha uma forte presença da indústria texto, a família da sua mãe era vinculada à indústria texto, e é uma, é uma cidade que fica próxima à fronteira da Alemanha, Polônia, na República Tcheca na altura, inclinação se já Se hoje em dia é E Beck, é, bom, vai como sempre. Uma das grandes características de Guido Beck é que ele viveu em várias partes do mundo. Ele era um vendedor, um globetrotter. Então ele vai viver antes de chegar a Viena, onde ele vai estudar física. A partir de 21 ele passou, ele morou alguns anos na, na em, nessa cidade de Lieberitz e depois na Suíça, onde ele fez seus estudos secundários. Em 1903, ano que vem, são 120 anos do seu nascimento. E ele tem essa carreira, assim, uma carreira ba bastante é, comum para a época. Né? Ele estuda física durante quatro anos, se doutora num tema é, ligado à relatividade geral. É, é, o seu orientador era um os bons especialistas na relatividade geral na altura, o catedrático de física teórica na Universidade de Viena, o Hans Thiering. e Depois ele vai é, galgando, né? passa de assistente de um lugar, vai para outro e tal e ele vai é, vai estar por exemplo é, em, em Copenhague no, no Instituto Niels Bohr, que fazia parte da pequena pequeno grupo de físicos teóricos fundamentalmente né, que gravitava em torno de Bohr nessa altura essa é a, é a foto da primeira primeiro seminário que o Bohr organizou no seu instituto né, é, que eles se reuniu periodicamente em Copenhague para discutir os problemas os avanços da física particular física. Teórica. Claro que a física experimental também era bastante importante, mas havia uma forte concentração de físicos teóricos. O Guido Beck é esse aqui. Né? Aqui está o Bohr, aqui está o Heisenberg, está o Ehrenfest, Kramers, Meitner, Bom, então vocês veem que são nomes bastante conhecidos, nomes que fizeram não apenas a mecânica quântica, mas também que construíram a física nuclear. Quando o Beck se doutora em relação geral, a mecânica quântica na versão matricial já estava pronta, 25. E ele Percebendo que era aí que o campo ia avançar, o campo da física, ele rapidamente saiu da física da Rádio geral e foi para a mecânica quântica. Bom, é, e é, ele, em 27, recebe um convite que vai ser bastante importante na carreira dele para ser o assistente do Heisenberg, que, que tinha sido convidado para ser o professor catedrático em Leipzig. E ele vai ser o primeiro assistente que o Heisenberg vai ter, vai passar quatro anos ali. Nesses quatro anos, ele vai passar uma temporada em, em, em Cambridge, no Laboratório Cavendish, depois vai passar a temporada no próprio Instituto Niels Bohr. E o contrato dele, quando se encerra, em dezembro de 1932, não pode mais ser renovado. E ele começa aí um período de peregrinação, como eu gosto de me referir a esse período, que vai durar cerca de 10 anos, onde ele vai passar vários outros países, né? fundamentalmente os Estados Unidos... Né? No primeiro momento, ele foi convidado para ser professor visitante na de Kansas City. Depois, um contrato que não podia ser renovado. E depois, ele vai para a União Soviética, onde ele vai ser o responsável pela introdução da física teórica na Universidade de Odessa. Bom. Mas os, os problemas políticos, os problemas econômicos vão dificultar que Beck tenha um pouso, né? De, uma, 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 encontre um lugar definitivo para ficar. Né? Então, ele, da União Soviética, é, aqui rapidamente, é, esse aqui é uma foto do período da, dele na União Soviética, com os estudantes. Beck, nessa altura, quando ele é chamado para protestar, Eprodessa, é em 135, ele, ele já. Ele está aqui, é esse aqui. É esse aqui. Ele já era um físico bastante respeitado, né? bastante conhecido e muito respeitado. Ele era considerado um dos especialistas naquilo que, a partir de 32, vai ser considerado chamado de física nuclear. Aqui é um congresso é considerado o segundo encontro internacional de física nuclear. Ainda não se usava esse nome. Né? É, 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 é em Roma, mas é muito famoso. É em Roma. A foto não está muito boa. Peço desculpas. É, esse aqui então aqui tá por exemplo tem o Millikan aqui tem Marie Curie aqui tá o Marconi o Bohr o Beck tá aqui nessa né? aqui e um outro nome que também não sei se está nessa foto mas que participou está tá aqui esse aqui é que está nesse foi um dos secretários científicos desse evento é um nome muito importante na física brasileira também é o Gleb Watagin né? que foi, é considerado o pai da física moderna na medida em que ele foi o primeiro físico profissional a ter um departamento à sua disposição. Né? Então, um departamento de física para fazer física. Bom, então, o Beck ele vai é, permanecer dois anos em Odessa. Com a situação política na União Soviética, ele vai embora. Né? A partir de 1936, 1937, o governo do Stalin começa a suspeitar dos estrangeiros. E o Beck, seguindo o Marcel Shine, o catedrático de física mental, era um físico de origem, é, também é, suíço, tcheco, né? o Marcel Schein, ele. O não, não dá para ficar aqui, vai embora e o Beck. Bom, se eu ficar aqui sozinho, minha vida vai ser muito complicada, vou ter muito mais trabalho e para o risco político. Também vai embora. Então vocês veem que só pelos, pelo, pelo pelas datas, o que interessa aqui, não, não vou fazer um discutido desses esses anos, porque fica muito vai ficar muito longo, mas vocês podem perceber o, o tipo de vida movimentada que o Beck teve, né? Ele de lá Vai a Copenhague, pede ajuda ao Bor. O Bor, tá, o seu estudo está cheio de gente, isso em fim de 1937. Ele também vai para Copenhague, não apenas pedir ajuda ao Bor, porque a mulher dele era dinamarquesa. Naquele primeiro período que ele passou lá em, em, em Copenhague, ele acabou conhecendo uma dinamarquesa, casou-se com ela. Então ele, foi, ele ficou, foi, ficou com a família. O Bor consegue uma bolsa, quer dizer, ele não. Chega uma carta de remuneração para o Langevin, para um dos líderes da física na França, e consegue uma bolsa para o Beck, e o Beck vai para Lyon. Né? Vai ser o, o físico teórico de um, um, de um laboratório de, de física é, do Jean Thibault. Tem a guerra, ele é internado, etc., etc., acaba indo para Portugal, que na altura era um país neutro, querendo, é, digamos, o grande objetivo do Beck era fugir as. as, as as instabilidades políticas, né? na, numa França semi-ocupada, digamos, e tentar salvar sua mãe, que era a única pessoa que ele tinha na família. A mulher dele não estava com ele nesse momento. Ficou na, na... O Beck era judeu de origem. A, a mulher não era. Mas, e a única pessoa assim, próxima que o Beck tinha naquele momento era a mãe. O pai tinha morrido, ele tinha uma irmã que morreu muito nova, e ele estava tentando salvar a mãe que estava presa já. Pelos nazistas. A mãe tem um, um destino ignorado, provavelmente foi morta, quer dizer, ela foi morta, não se sabe em que campo de concentração em que ano. Bom, então quando ele vai para Portugal, ele quer um país neutro tentar resgatar a mãe. E quando ele está em Portugal, ele recebe um convite de um físico argentino, né, Henrique Gaviola, esse aqui, né, que era um pouquinho mais velho que o Beck, e é uma foi também uma, uma pessoa extremamente importante na física argentina. E o Gaviola chama o Beck para a Argentina. O Beck aceita o convite e chega à Argentina em maio de 1943, começando a sua digamos, trajetória sul-americana. E logo que o Beck chega, ele faz o que ele vai, é, vai distingui-lo muito. O Beck vai ser uma, uma pessoa que vai procurar estabelecer um ambiente que ele considera propício para o, a prática científica. Isso passa por formar alunos. O Beck foi uma pessoa que já desde antes formou alunos. Ele, numa conferência de meados dos anos 70, ele, de, uma conferência de, de recordação, digamos assim. Ele diz ter formado cerca de 50 alunos por todos os lugares em que ele passou, desde o primeiro posto que ele teve. Ele ajudou. Formar não, significa, não é exatamente como nós pensamos hoje em dia, ter um mestrado, doutorado. É, orientar um trabalho, mostrar que a pessoa publica o trabalho. Quer dizer, a orientação naquele momento era passava, começava por aí, digamos. Né? E ele vai ser uma pessoa que vai, desde o início, também já na Argentina ou ainda na Argentina, melhor dizendo, ele vai atrair estudantes brasileiros e filhos brasileiros para lá, começando um, um, uma colaboração. Outra outro aspecto da sua atividade sempre muito foi de aproximar as pessoas. Ele é a pessoa junto com Gaviola que é responsável pela criação da Associação Física Argentina, a AFA, em 44. E é, aqui nós temos uma das reuniões da AFA, né, 48, então 45, se não me falha a memória. É interessante pelo fato de que aqui é tem um, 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 físico, um físico brasileiro, também importante, uma das lideranças nesse momento na física brasileira, vai ser diretor de, do setor da física no um CNPq, que é o Joaquim da Costa Ribeiro, que nessa altura era catedrático de física experimental na Faculdade Nacional de Filosofia, da Universidade do Brasil, que é hoje em dia é, foi, é o UFRJ. Então, aqui está o Guido Beck. Aqui está a Cecília Mosicottin, uma física argentina, com quem é, o, é, ela trabalhou com o Beck. Né? Aqui está outra física argentina, também a Estrela de Matov, que veio ao Brasil em 47 para o Laboratório de Batagnaux para se, é, digamos assim, fazer uma especialização em raios cósmicos. Ela leva os o raios cósmicos para a Argentina. Bom, então até 43 basicamente são essas áreas em que o Beck trabalhou. Ele tem um só para mencionar, ele propôs em 33 um colaborador tcheco, Kurchita, um modelo para explicar o, o decaimento beta, que logo é superado pelo do Fermi. O, a característica importante aqui nesse, quer dizer, importante assim no sentido de que é, é, é traz um, um sabor diferente ao, ao modelo do Beck é que não respeitava o princípio da conservação de energia. Bom. E até 43, opa, desculpa, ele vai trabalhar muito é, em eletrodinâmica quântica. Né? Bom, aqui são mais datas apenas para se lembrar alguma coisa e como é que estava a situação da física no Brasil nesse momento, né? É, Patagin é, tinha chegado em meados de 34 ao, ao, ao Brasil, é, contratado para trabalhar na USP, para criar o departamento de física. Um pouco, um, um, cerca de um ano antes, chegado um outro físico alemão ao Brasil, o Gross. Também vai ser uma liderança muito importante né, no Brasil, mas o Gross veio por conta própria. E ele acaba é, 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 quando ele é contratado, finalmente, ele é contratado como é, cientista do Instituto Nacional de Tecnologia. Ou seja, o Gross, até o início dos anos 70, durante praticamente 40 anos, ele vai ser uma pessoa que não vai ter uma relação direta com a universidade. Então, a, a, o, o, o Gross vai formar poucas pessoas. Né? Só depois, lá com quase 70 anos, que ele vai se, é, estar de, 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 é, devidamente integrado à universidade. São algumas datas e tal, não vou passar, vou pedir desculpas, mas vou pular, senão a gente não. É, o ID... Ah, desculpa, o Evaldo, o DF é a Universidade do Distrito Federal, que foi uma universidade é, criada pelo Anísio Teixeira, no momento em que as universidades estavam sendo criadas no Brasil, com, com um perfil um pouco mais. Moderno e profissional. Foi uma iniciativa que durou de 35 a 38, fechada pelo governo Getúlio Vargas por conta do, do Estado Novo. Né? Ele fecha o DF e cria justamente a Faculdade Nacional de Filosofia ligada à Universidade do Brasil. Bom, algumas datas. O que importa aqui para gente é, talvez, assim, é, aqui fundamentalmente, é o fato de que. Tem a criação do CBPF em janeiro de 49, né? e essas, aqui, essas datas também são interessantes, porque nós, logo depois da Segunda Guerra Mundial, nós vamos ter aqui um, a criação de, das agências de fomento, né? o Instituto de Física Teórica, criado em 1952, nos moldes do CBPF, ou seja, é ponta em mente que eram é é instituições privadas, não eram ligadas ao governo, apesar que dependiam das verbas. Nós vamos voltar a esse ponto mais adiante. E aqui também tem uma um interessante, porque é um simpósio grande organizado pelo CPPF, que já ocupava aquela sede, que infelizmente está em muito mau estado, aqui no campus UFRJ, patrocinado pela Unesco. Foi uma iniciativa que os jovens repf tomou de tentar trazer gente para um, um grande congresso que houve né, é, no Rio, em São Paulo, e também missões de trabalho. Bom, isso. Bom, então, como eu disse, o q começa a começa a sua interação com o Brasil em 47. Ele vem ao Rio de Janeiro pela primeira vez em 47 e a partir daí ele vai começar uma uma uma, uma colaboração. Né? Ali é o primeiro uma carta do bataille convidando o Beck para em 48 no ano seguinte ir a São Paulo. Né? E nessa altura ele, como eu disse, já eu me, eu me repito, ele começa a levar estudantes brasileiros para para estágios em Córdoba. O Beck é, ele, como eu disse, ele, a, a, a principal ação que ele realizou, é, principalmente na América do Sul, foi a de formar gente. Né? Ou seja, dando doutorado, ou até mesmo nós hoje, hoje em dia poderíamos dizer como estágio de pós-doutoramento, é, pós digamos assim. Né? Pessoas já tinham doutorado, em outro, tido em outros lugares, com outras pessoas, passavam pela mão do Beck. Né? Um nome que mais se sobressai, no caso argentino, nós vamos daqui a pouco passar por ele, é o José Antônio Balseiro um físico precocemente falecido e que foi a principal é, pessoa responsável pela criação de um instituto que leva o seu nome hoje em dia, que foi extremamente importante. A pessoa Constituição de Salles lá nos anos 60. Foi um, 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 uma, uma instituição de ensino e, e pesquisa com, com características bastante inovadoras naquele momento, mesmo no cenário é, latino-americano. Bom... Então é, esses três vão acorda ou passam três temporadas? Né? O, o, são pessoas que talvez os mais novos não conheçam. o Walter Schulzer era um físico teórico de São Paulo né? formado lá pelo Bataille. ele vai morrer novo de câncer nos anos 60, antes de 64 até. O Paulo Ferreira é um dos responsáveis pelo FT, físico teórico Paulista, esse morreu há, já no século 21 e o Paulo Sérgio Magalhães Macedo também um físico teórico esse vai é, morrer relativamente novo em situações era uma pessoa que tinha problemas é, mentais grandes e acabou não fazendo uma carreira para aqueles um pouquinho mais velhos é o irmão foi o irmão do Horácio Macedo reitor da FRJ. bom e aqui começamos... A, assim é, eu vou eu trouxe algumas citações do Beck é, são muitas, Vocês dizer, não, não são equações, não são gráficos, não são tabelas. Não vou dar, poder é, mostrar é, todas elas em, em detalhe. Vou passar rapidamente. O, o, quem quiser, o, o meu PowerPoint está aqui, pode levar. Eu fiz questão de trazer com cuidado, assim, sem ficar fazendo grandes intervenções e, e modificações, para a gente é, perceber um pouco o que, que o Beck está querendo. Quer dizer, qual é a. Qual é a, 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 a ação que o Beck quer realizar? O que, que ele quer deixar plantado, digamos assim? Ele queria, fundamentalmente, criar e ajudar a consolidar um ambiente que fosse propício para a prática científica. Não apenas em física, mas a prática da ciência Sim. em geral. E a gente tem uma série de documentos, né, que são interessantes, porque. Por que, que eu fiz questão de colocar aquela carta do Batalha convidando o Beck? Porque, em 1948, ele passa uma temporada em São Paulo, só que ele não recebe. E ele foi falar com o. o, o, o com o reitor, aí eu trabalhei, eu assinei um contrato temporário, ia receber o dinheiro. E parece que o reitor ficou extremamente surpreso. Como é que alguém vai dar aula na universidade precisando do salário da universidade? Que é isso que ele fala aqui no momento: que ele fala assim: assim não existe um, um assunto que seja meu. Ele não está se preocupado com, com os contos, que era a moeda da época, né? Ele diz assim: é, o que nós temos aqui é um é um reitor político tal como nós encontramos em muitas outras universidades sul-americanas que não está muito a, a, usa a, a reitoria essa posição para fazer suas a sua política, assim, para fazer aquilo que lhe interessa não vê, não olha para a instituição isso é muito importante no caso do Beck né? não olha para a instituição né? e é, então assim no fundo porque o o, a, o estava já era uma outra personalidade, já era um sujeito, uma outra característica, né? Importante certamente, mas o Vattagen tinha uma outra maneira de estar na vida, né? Por exemplo, o Vatagin, isso é conhecido, é, né? o, o teve um momento pouco depois que nessa altura o Vattagen precisava de dinheiro para fazer suas experiências com, com aviões, né? Ele, ele conseguiu uns aviões da FAB para fazer medidas de raios cósmicos em altas atitudes. Ele precisa de dinheiro, ele vai falar com a Ademar de Barros, que foi um interventor em São Paulo. O que, que o Ademar de Barros faz? Não houve, tal. Tá? bata era muito entusiasmado, capaz de convencer o Ademar de Barros. Abre a gaveta, tira o dinheiro e entrega para o Ponto. E embora, a vida que segue. É assim: o Beck jamais faria isso. Bom, então, é, e o que também chama muita atenção é o fato de que, como o Beck estava interagindo com os jovens brasileiros e argentinos e criando locais, né? sociedades, encontros, né? reuniões periódicas. As reuniões da AFA eram semestrais na Argentina e tinham que ser enviados os resumos. Os resumos eram publicados na revista da União Matemática Argentina. Ainda não havia uma revista de física na Argentina, não havia massa crítica para tanto. E o que o Beck fazia, e ele fez isso em duas ocasiões, pelo menos, publicamente, em 1944 e 1948, ele compara os jovens argentinos com os jovens brasileiros. Né? E ele é muito duro. Né? Então, aqui, por exemplo, opa, desculpa, ele falando sobre os argentinos, ele Sim. diz assim: aí que ele, ele, porque é uma coisa que, naquele momento, são cátedras, não havia, mesmo que a instituição fosse, o nome dado fosse departamento, como acontecia na USP, departamento de física, mas era o um catedrático, que tinha um poder enorme. Né? E ele vai sempre pensar na, na, na capacidade que essa cátedra vai ter de produção seja em termos de recursos humanos de artigos etc resultados obtidos e ele fala né, cinco anos depois da minha chegada esse país tem um estudante né, hoje diríamos pós graduado né, com doutorado e 18 trabalhos completados né? isso é menos que a capacidade, é da metade uma capacidade de uma capacidade daquilo que se pode fazer numa boa cátedra a partir de uma boa cátedra né? e eles o resultado não teria sido ainda não teria sido esse caso nós não tivéssemos aproveitado o tag porque alguns desses artigos publicados foram por alunos que vieram de São Paulo mas o que interessa e ele ele vai né o que ele vai fazer é ele vai dizer assim ele vai comparar os dois como eu disse dizer o brasileiro está preparado e quase sem resistência para atacar um problema científico enquanto que o argentino tem uma série de problemas isso é interessante porque ele emitia a sua opinião sem, sem medo né? Isso criou uma confusão, né? esse tipo de comparação lá. Né? É, o, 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 o Evaldo falou de um livro que eu, que eu publiquei aqui com a ajuda do CPF, há uns dois anos atrás, se me falei a memória. Eu acho que está disponível em, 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 não sei se na página do CPF em PDF, mas está. E isso gerou uma confusão com duas pessoas muito conhecidas: uma na literatura, que é o Ernesto Sábato, que era físico na altura, depois, que na literatura e com Mário Bunge que foi aluno do doutorado do Beck. É. Bom, é, eu vou passar rapidamente por isso um pouco, porque assim, são vários documentos que eu trouxe para mostrar. Infelizmente o tempo não, não vai dar. Eu fui talvez um pouco ambicioso demais, mas é um pouco assim. Porque o Beck funcionava um pouco uma caixa de ressonância. As pessoas escreviam para ele, né, e ele é, seguindo um, um velho hábito é, Digamos, do hemisfério norte também respondia. Né? Quando a, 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 a correspondência do Beck, aqui, uma disse aqui na biblioteca, é fantástica. E aí a gente vê um pouco, é, essa é uma carta que é do, é, do início dos anos 50, não foi datada, mas, por a, pela referência esse artigo aqui, a gente pode dizer que é, é de 50, a 51, e também pelos temas tratados, e a gente vê é, um pouco é, como é que essas como é que o ambiente estava se formando. Né? Então, por exemplo, aqui, o... esse é o Paulo Sérgio, né? ele fala, é... além disso, o ambiente científico no Brasil está abaixo da crítica. Em São Paulo, políticas e intrigas. Né? O Vatag já tinha ido embora, a pessoal liderança do departamento tinha saído, tinha retornado à Itália. Né? E no Rio, políticas e intrigas e entrevistas charlatanescas a respeito dos prodigiosos físicos brasileiros. Podem imaginar quem é o alvo indireto aqui. Né? Quer dizer, são dois alvos, né? um que deu a entrevista e o outro que foi o objeto da entrevista, Leite Lopes e Lattes. 40, isso aqui é início dos anos 48, 49, ou seja, ainda estamos no processo de consolidação do CVPF. Né? Bom. Bom, e aí, é... Mas logo depois muda também. Esse outro, esse aqui é Só para dizer que a coisa muda. Se assim, ele era o, foi muito crítico, o Paulo Sérgio foi muito crítico na, há dois, três anos antes, agora ele não. O ambiente é de grande expectativa, a atmosfera é de franca colaboração. E aí você tem o bomb, né, o David Bomb que foi para a USP depois que ele não tem mais seu contrato renovado em Princeton, nos anos 50 né, um dos mais famosos perseguidos científicos pelo McCarthy, e um físico alemão, né, que o quando o Instituto de Física Teórica é criado, ele é criado, em, em, assim, o, o modelo que se, que, que se tem dele é são os institutos de física na Alemanha, né. Então a pessoa que eles queriam para ser o diretor científico do instituto era o Heisenberg, que já havia sido convidado para, ir para a Argentina, inclusive tinha aceitado o convite à Argentina, mas não pôde sair porque as, as, as autoridades na época da Alemanha estava ainda sob controle dos Aliados e não permitiram sair. Nesse caso, é, quem veio por pouco, um período muito breve, foi o von Weizsäcker, que na altura era físico, e trouxe alguns alguns outros físicos com ele. Bom. Eu vou passar rapidamente aqui por isso aqui. Isso aqui é um relatório que o Beck escreveu, porque é, o que é interessante é que, também mencionar, em 1954, aqui no CPF, houve um grande problema interno. É, havia um diretor é, administrativo, que era uma pessoa de Química, oriundo da Universidade do Rio Grande do Sul, e que tinha o hábito de apostar em cavalos. Então, ele desviou dinheiro que o CNPq enviava ao CPF para a construção de uma máquina com um sonho, digamos, tresloucado, que o então presidente do CNPq teve, o eminente Alvaro Alberto, de construir o maior acelerador de partículas no mundo no Brasil. Ele queria simplesmente isso. Com, né? E aí vinha dinheiro do CNPq, o dinheiro não chegava todo ao seu porque esse, esse professor de química, o Alvaro de Fim, desviava. E isso criou uma. 1954, é, é o ano do suicídio do Vargas, muita crise política. É, em resumo. O Lattes assina uma carta, que é o que tudo indica, foi escrita pelo Carlos Lacerda, que publicada na tribuna de imprensa, e isso criou uma, uma, uma divisão muito grande do CPF que, durante muito tempo, funcionou aqui. Né? Uma divisão de um lado, Lattes e os seus apoiadores, do outro, Leite Chomon. O Beck, não querendo tomar partido, né? e, porque ele era o sujeito que fazia as costuras, de uma certa maneira, como a gente. Né? Espero, eu estou tentando mostrar para vocês. Ele vai para São Paulo, passa um ano e meio em São Paulo. Depois da saída do Bom, a cátedra do Vatag, e mais uma vez, tinha ficado vazia, ele vai para lá. E esse é um relatório, interessante, porque. É, bom, tem uma série de documentos. Dez minutos, tá? Então eu vou passar aqui por isso. Isso aqui é uma. Foi uma. É uma declaração do Moisés no Sanzvike, que foi um dos alunos do Beck, né? já no período brasileiro. O Beck conhece o Moisés nesse período que ele passou na USP, entre 55 e 56. O, o Moisés faz doutorado com ele na USP. E aqui, em, em, isso é uma conferência que o, que o Moisés deu em homenagem ao Beck, um, um pouco uma, uma síntese do que, que ele trabalhou entre 43 e 62. Né? Esse aqui é o balseiro que eu me referi há pouco. Né? É, bom, aqui é uma outra imagem, só para é, um pouco. É, aqui é a antiga 7-EPF, aquela que está aqui no campus da FRJ, essa segunda escola latino-americana de física, né? é, que foi uma, uma, uma iniciativa fundamentalmente de três pessoas: né? o Leite Lopes, o G.B. está aqui, e um físico mexicano que eu não vejo aqui, que é o Marcos Moschinsky. Né? que em 56 tinha feito como que uma escola protótipo na, na, no México e o Beck foi lá um pouco para avaliar para assim para ver como é que estava funcionando o Vatagen, que está aqui também foi dessa, lá em, em 56 né? aqui está o Tiomno é... então aqui está Neusamato trabalhou aqui né? Bom, e é, esse Esse aqui é mais alto? Ele era muito. Esse aqui? aqui? Não, aqui é o Schuster. Aqui esse. esse? Não sei. Ele era muito alto, pelo que eu sei, não sei. Bom, aqui é o Schuster que eu falei há pouco, que faleceu três anos depois. Bom. Então, assim, é uma é uma é uma tentativa que de se criar uma comunidade latino-americana, algo que o Beck sempre foi bastante favorável. O Beck sabia, já quando estava na Argentina, ele queria que essa, ele ele tentou trazer uma reunião da AFA para o Brasil, com apoio da da, da Academia Brasileira de Ciências. Só que não houve fundos para isso. Né? É sempre de, de de colocar a gente em circulação. Né? Bom. E aqui nós vamos ver, assim, a partir de agora são declarações dele. Eu vou passar para algumas, eu não vou peço desculpas, eu vou pular algumas devido ao tempo, mas um, para mostrar um pouco a, aquilo que mais preocupava o Beck e, ao mesmo tempo, seria a sua maior preocupação, aquele que seria o seu maior objetivo. Esse aqui é o Balseiro, que eu falei, o José Antônio Balseiro, que faleceu em 62, não tinha 43 anos. Esse aqui é o Bernardo Sai, médico fisiologista argentino, prêmio Nobel em 47. Né? Então é uma carta. O Beck está no Brasil, aqui no seu EPF, já tinha voltado da US, o Balseiro está lá em Bariloche criando o, o Centro Atômico Bariloche, né? já tinha criado, mas estava colocando para funcionar. E assim, então ele, e, e o Balseiro é, um, é uma das pessoas que é, mais próximas ao Beck. Em termos em, de, de, de valores, de ideias, de metas. E ele diz, assim, ele diz, ó, o pior não é isso. O pior é que nós não temos um ambiente formado. Né? E é, é preciso ter, é, ter confiança mútua. Né? Então, cada erro que vai ser cometido aumenta a segurança, aumenta a desconfiança. Né? E assim: acabar com essa desconfiança é um assunto que requer muito anos de, muitos anos de trabalho duro e tenaz. Quem vai fazer esse trabalho? Né? Bom, e aí eu falei que ele queria um ambiente, criar um ambiente. Esse é um, é um texto já de 82, né? quando ele recebe o título de professor de causa pelo FRJ, ele diz assim: o que é um ambiente? É um ambiente. É, é, todos os problemas servindo um ambiente que tem uma velha tradição. Tudo isso aqui foi escrito pelo Beck, em espanhol e português. Eu não mudei nada, tá? Assim, em inglês. Ele, né, ou seja, pode parecer um pouco estranho, mas foi escrito por uma pessoa que não, não, não aprendeu português falando, né, convivendo. Então quer dizer que, opa, desculpe, que quer dizer que já cometeu todos os erros possíveis e se lembra das consequências. não Apenas. Sabe que errou, mas se lembra das consequências. Né? Então, e, e eu acho isso interessante porque é, quem é que pode se lembrar das consequências? Né? E quem pode transmitir isso? Então, acho que é um pouco uma das. Porque o Beck, eu não sei se eu coloquei. Era fundamental que houvesse instituição científica é, sólida. Para que a ciência pudesse existir. O Beck dizia: eu, eu, eu assisti a duas destruições, de pelo menos duas, de sistemas universitários. O sistema austro-húngaro, logo depois da de Primeira Guerra Mundial, que foi não intencional, segundo ele, e assisti do, do, a destruição do sistema alemão, essa sim, é intencional, pelo regime do Hitler. Bom, então, aqui eu vou passar rapidamente, eu vou, vou, vou ficar por aqui, depois eu pulo para o final, só para respeitar os três, quatro minutos que eu devo ter, espero eu. É, o Darcy de Lemberg é um físico é, do Sul, né, falecido há, há realmente pouco tempo, e, e é um dos introdutores da física é, em termos de, é, profissionais no, no Rio Grande do Sul, junto com Guerra de Jacó. O de Lemburg, apesar certamente de ascendência alemã, nasceu no Brasil. O Jacob não, nasceu na Alemanha, veio para o Brasil pequeno, judeu fugindo ao nazismo, e, foi, né? e eles fizeram uma dupla. Né? depois contrataram outro físico de origem alemã, o Theodor Mares, que foi para o Rio Grande do Sul um pouquinho antes disso, uns três anos disso. E era liderança o Mares era a liderança científica no, no sul. Bom, e aí é um pouco uma carta de novembro, e, ele, e o que o Beck tá fazendo dizendo? Ó, no Rio, só situação está tornando é catastrófica. É uma pena, porque o grupo que se juntou no Rio ainda é cientificamente mais forte da Sudamérica, da América do Sul o que você passa é que deixar um leite o outro homem desesperadamente está orçamento. orçamento. o CBPF ainda é estão privada que vive de verbas concedidas através de, das emendas parlamentares hoje em dia tanto criticadas né e é, havia naquele momento uma inflação enorme no Brasil né? no governo Jango bom e ele continua e aí olha, o que ele como é que ele diz um pouco para entender como é que como é que a cabeça dele funcionava né eu não creio que seria útil ficar protestando mas sim, creio que vocês, fora do Rio, fariam bem examinar a situação e formar uma opinião acerca de duas perguntas. Pode-se impedir, no Brasil, que a destruição de 10 anos de trabalho examinar, desanimará os jovens e a gente que, eventualmente, terá interesse em estimular ou organizar um trabalho semelhante? De 62, claro, que é aproximado, você prefere a vez de 49. Então, assim, como é que a gente vai. Evitar que o jovem se desanime. É um pouco a pergunta de quem vai voltar a querer fazer esse trabalho depois? Quando as condições voltarem a ser positivas. Aí outra pergunta. Pode-se impedir que, nesse caso, né, as, a ajuda das organizações seja desviada do Brasil? Né, e, finalmente, pode-se pedir que o Brasil, comparado com a Argentina e Chile, passasse a um lugar do qual se não pudesse é, não, sair sem sacrifícios enormes de tempo e dinheiro. Ou seja, o que o Beck está vendo aí é o início de uma evasão que vai ocorrer, principalmente no CBPF. A parte da física teórica do CBPF, a parte 62, se esvazia muito. Bom, então, você vê o tipo de preocupação que ele tem, quer dizer, como é que ele vai fazer para, no fundo, para não perder o trabalho? E aí, ele, ele diz assim: olha, vocês vão fazer o que vocês concluírem, né? como vocês responderem essas perguntas formuladas. Mas se essas conclusões forem semelhantes às minhas conclusões, creio que vocês fariam fazer um barulho não tanto para salvar o trabalho no CPF o que talvez não possa mais ser salvo mas sim para ter consciência limpa e não ficar prejudicados no caso de um desenvolvimento desfavorável bom eu vou passar aqui é, por isso porque sessenta e cinco são os 10 anos de criação do Centro Atômico Bariloche lá pelo Balseiro e a AFA faz uma reunião e ele traz alguma coisa ele ele é chamado para falar e ele faz mais uma reflexão sobre 10 anos né? E finalmente é... eu vou ficar aqui. Isso aqui é o seguinte: 66 esse é um documento que é de 66, é o que tudo indica, pelo tom do documento. O que acontece em 66? Na Argentina, o Beck tinha voltado, aliás, à Argentina, já não estava mais no CPF. Depois da morte do Bolseiro, ele retorna à Argentina. Vai ficar lá até 75. E ele em 66 tem a famosa Noite dos Bastões Largos, né? Dos, né? uma invasão policial à Universidade de Buenos Aires, a uma renúncia coletiva. Opa, já é, é algo não. E, enquanto o problema é corrigido, ah, voltou, obrigado. Ele e ele o, o, o Beck é, é, procura evitar que o mesmo aconteça com Bariloche. Os jovens e Bariloche vão tentar ter uma, uma posição dura, inclusive pensando eventualmente em renunciar, e o Beck consegue evitar que isso se dê. Né? É, uma pessoa, até que é, na altura é, foi um, das pessoas, um dos líderes desse movimento de contestação ao, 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 ao que se passou, ao governo argentino, que estava já sob uma nova ditadura militar, foi Luiz Basper, um físico teórico de partículas, que depois foi diretor do CLAF aqui há alguns anos e ele escreve um documento que eu acho que ele não chega a publicar em que ele diz isso ele fala né a América do Sul necessita de universidade mas não as tem o que se chama com este nome são escolas profissionais políticas tem certa coisa interna mas menos habilidade que os exércitos por que ele se refere aos exércitos porque ele faz uma comparação com os exércitos sul-americanos porque é de propósito né? porque no fundo o que o Beck vai propor aí é que o, talvez a América do Sul é, ganhasse, se incorporasse ao, ao seu sistema universitário, uma escola que como existe na França, é a École polytechnique, né, uma escola militar, mas de alto nível científico. É, a, é um pouco a solução que dá. Mas o que importa aqui não é tanto isso. A, o que importa aqui é um pouco é que ele diz assim, por um lado, nós temos uma uma, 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 uma instituição que tem um nome, mas não corresponde àquilo que se espera quando se ouve aquele nome, né? e diz assim, e se de vez em quando nelas se formam grupos de trabalho científico, não podem se manter e se rompem na próxima tormenta política como fossem jogos de vida. Por quê? Não é suficiente queixar-se que isso deve aos políticos maus, aos militares todos As razões são mais profundas. né e aí, uma outra ideia que ele também coloca, que, contrariamente ao que ocorre nos países envolvidos, o sul-americano crê na política, ou seja, ele dá uma importância excessiva ao mecanismo da distribuição de valores e não pensa na produção de valores. Bom, eu vou, vou para o final, vou pular, porque... Ah, aqui, desculpa, exatamente, estava perto. É, é um pouco é, como é que o Beck... É, tem, acho, espero que a gente consiga fazer uma conexão mais ou menos direta, como eu acabei de mostrar... Em 77, o, pouco antes, aliás, 75, 76, o Gaviola a pedidos da AFA escreve um, um documento sobre a história da AFA e manda para o Beck, o Beck comentar. E o Beck responde ao Gaviola. Né? 77, não, não é uma época muito positiva, seja para o Brasil, seja para a Argentina. Né? É, então ele ele comenta, ele manda um, ele escreve um documento. Comentando o documento do. um artigozinho, comentando o, o, o trabalho que o Gaviola havia feito, e ele diz o seguinte: é, o que não, nós não conhecíamos era um ambiente sul-americano. Porque, no fundo, é assim, ambos partem de, um, de uma constatação que é comum. Olha, aparentemente, os nossos esforços não chegaram a realizar os frutos esperados e desejados. Né? Ficamos aquém. Né? E seja Gaviola, seja aliás está ali escrito mal escrito, peço perdão, e Beck. Gaviola estava, o Gaviola também tinha ido para Bariloche, né? estava lá em Bariloche, né? é onde ele é, encerrou sua carreira. E o Beck já de volta ao Brasil no FRJ nessa altura. Diz assim, então não conhecemos o ambiente, não conhecemos as, rea as reações que, que ele é, tomou diante da situação que se colocou. Né? Nós acreditávamos que era suficiente ensinar alguns jovens quais eram os problemas atuais da física e como é que eles podiam ser resolvidos. O resto seria espontâneo. Esse negrito é meu. Né? Ou seja, o ambiente iria apoiá-los, a ele, Beck, a ele, Gaviola, os demais, como aconteceu nos Estados Unidos, na Itália, na União Soviética no Japão. Né? E os jovens né, reagiriam favoravelmente como qualquer outro país. Mas, assim, mas o ambiente não respondeu como nós tínhamos esperado. Isto, para nós, foi uma surpresa e aí depois o Beck continua e ele assim tantos anos depois depois de ter pensado tanto eu não sei por que, que não reagiu eu não conheço as razões né? aquilo que ele mencionou aqui né é, aqui as razões são mais profundas ele, ele nunca conseguiu determinar quais são essas razões né? mas de todo modo eu acho que é, é bastante interessante o nível de, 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 de exigência de sofisticação mesmo nós podemos dizer que nós vamos encontrar nesse tipo de reflexão que aqui o Beck ele é a pessoa que está sendo chamada à, à, à frente do palco mas nós vamos poder encontrar em outras pessoas também é o tipo de é, eu acho que é o tipo de, de digamos assim de, de diálogo que nós hoje em dia poderíamos tentar manter com essas pessoas que, que viveram e que nos antecederam né? Para tentar ver como é que nós vamos. Né? É, primeiro, para fazer uma avaliação, em que momento nós estamos? É um momento assim, da reconstrução, de uma retomada? E como é que nós vamos fazer isso? Né? Eu acho que, ou seja, o, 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 eu acho que uma, um, um, algo muito interessante aqui, no caso do, do, do CBPF, eu acho que é, né, voltando um pouco ao início, mas que da responsabilidade que o CBPF tem, né, enquanto instituição, é que muito daquilo que se passou. No Brasil né? e em, em outros lugares também, né? como nós podemos ver né? através do BEC, é, no contexto é, sul-americano, foram pensados ou a partir daqui ou por pessoas que organizaram e, e, e consolidaram o CVPF. Então, acho que é interessante a gente tentar. Ou seja, isso aqui não é, não gostaria que fosse apenas uma, uma intervenção de, uma, de um historiador da ciência trazendo ideias de um físico que faleceu em 1988. Eu acho, que, eu, eu acho que eu escolhi algumas passagens que são muito atuais. Eu acho que é, são, são bastante é, importantes para nós tentarmos, né, caso nos nós tenhamos essa possibilidade de propor caminhos e estratégias para sair da confusão em que nós estamos, né, que não é pequena. e não é pequena. Agora é isso. Muito obrigado pela atenção de vocês. Hello. Obrigado. Obrigado, Antônio. É, por essa excelente palestra, é importante sempre a gente ter em vista a história, né? A história a é, gente consequência da história, né? E ele mostrou bem aqui como nos países da América Latina, principalmente onde a gente vive, é, nós estamos sujeitos a muitas oscilações, né? E agora estamos, inclusive, num período de, um, de uma depressão de uma delas, né? Mas bom, faz parte um pouco. Mas é sempre bom estar consciente dessas coisas são bem antigas e continuam, né? Ainda, ainda não tem a estabilidade que a gente queria. E é isso que o Gibeck falou também. Tem que lutar sempre, né? Não tem que acreditar que as coisas vão ficar prontas na mão. Então, bom. Alguma, alguma pergunta, algum comentário? Agora aparece. Marcelo. do papel bem claro de defensor, divulgador e agente ativo da ciência, o Becker tinha qualidades pessoais extraordinárias de convívio, uma pessoa de livre trânsito, uma pessoa que escutava o diverso, uma pessoa que tinha autêntico interesse na que fazia, além de ser um agente Cultural, na área de ciência, extraordinário. penso um pouco o que eu percebi quando convivi com o Wiedberg. Obrigado. Acho que é um ponto que a gente tem que pensar um pouco né e autenticidade onde é que ela foi parar né? hoje em dia né tá difícil né então acho que a gente está numa situação que é, tipo, poder ter é, estar com pessoas autênticas é fundamental eu particularmente, concordo com você acho que é muito muito, muito... e essa que você falou essa capacidade de ouvir né de, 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 de interagir com, com, com as pessoas mais de... Versas possíveis, né? que é uma comunidade é uma, é é difícil, como vocês sabem toda, é bastante diferente. né? Várias, várias peculiaridades que não são muito fáceis né? de, de, de poder. Só um comentário. Quando o Beck volta da USP em 50, vocês veem como é que é a coisa. Que ele se afasta para evitar ter que tomar partido né? numa cisão que é, podia ser fatal. Né? É, ele, é, ele passa a ser, ele foi, não, não imediatamente, mas dizer, poxa, ele é o diretor científico do CVPF, né? Né? É, que sucedeu o Francisco de Oliveira Castro, que tinha que era um cara sênior também, que foi o que de batata quente caiu. Né? E, e aí, quando o Beck, quando a, o Beck disse, assim, quando a situação estava pacificada, eu passei a bola adiante. Né? Aí, aí foi a vez do Leite Lopes. Seu diretor científico, Por exemplo, uma pessoa que estava interessada em, em preservar a instituição. Né? Eu acho que isso é muito, é muito importante a gente é, tentar. Eu acho que essa é uma característica interessante dessa instituição em que a gente está, que é. Quais são os valores que nos, nos distinguem. Não são só resultados científicos que distinguem as instituições, são os valores também. E a estabilidade é um valor que deveria ser é, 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 valorizado, desculpe, não tanto porque vai existir estabilidade. A gente sabe que não vai. A, a ciência não é alguma coisa que possa ser estável. Se, a, a rigor, se a gente pensar exemplo, no Thomas Kuhn, estabilidade é a morte da ciência. Mas. E acho que é isso que eu também é, quis trazer aqui. É, a gente tem que almejar uma certa estabilidade, pelo menos tentar ter uma, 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 uma estabilidade que seja produtiva. E o que eu acho interessante aqui é que, o, o, no fundo, o que, que o Beck está dizendo? Né? Como é que eu interpreto essas, essas várias intervenções que ele produziu desde 1944? Ele chega em 1943 e 44 1944. Ele não está falando para os políticos, né? Ele não está falando para os administradores da ciência. Ele está falando para os seus colegas. Então é como se radicalizando é o que, que você está fazendo para estabilizar ou não a situação. Qual qual é o teu papel aí? Qual é a tua, qual, é, qual é, o que, que você tá, de que maneira você está contribuindo? Eu acho que esse que é o ponto que o Beck está criando. Ou seja, não adianta ficar falando do, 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 do do administrador, do caráter de dinheiro, do reitor. Né? A questão é, o que, como é que nós vamos agir? Agora, primeiro, essa frase aqui no final eu acho que é espetacular porque isso, infelizmente, isso dá para perceber que isso acontece. Mas além disso, eu gostaria Perguntar uma coisa sobre uh, o ambiente científico, ambiente de formação. Porque uh, achei muito interessante esse comentário do Becchi, de 1948, sobre a comparação entre estudantes brasileiros e estudantes argentinos. Mas, uh, pois, na mesma época, uh, tinha um comentário muito desfavorável, não sobre os brasileiros, mas sobre o sistema educativo brasileiro do, do, do Feynman. Qui nel no, no CBPF. Uh, come sei a rispetto? tre anni fa stavo in parigi con Zuber, il centenario di Feynman, e lui mi ha chiesto qualcosa perché stava dando una entrevista na, na radio, radio francese a rispetto, e, e noi conversavamo. Inclusive, uh, come sei a ma eh, qui nel no CBPF, sono arrivati due argentinos, uno deles foi o Daniel Amapi. considerado o primeiro estudante de Física Quantística de Feynman, que eu conheci porque ele foi depois foi diretor em Trieste da CISA na época. Agora, a pergunta seguinte, uh, parece que o Feynman e o Becchi têm visões um pouco diferentes, mesmo na mesma época. Você poderia dar um comentário como histórico sobre Sim. isso? Bom, acho que... Eu, assim, primeiro de tudo, acho que tem um pouco a, a própria personalidade do Feynman, um pouco exuberante, né? O Feynman não era um, não era um sujeito assim muito modesto, né? Acho que tem por um lado, é... por outro lado, acho que tinha uma assim o, no que diz respeito à formação, como é, como é que os jovens eram ensinados na universidade brasileira, particularmente aqui no Rio de Janeiro, porque também não, não, não havia ainda um sistema nacional. Ou seja, como era na USP, não era como era aqui no Rio de Janeiro. O Vatagen ensinou seus alunos de uma maneira que não era exatamente aqui. Aqui eu acho que, é, por um lado, os catedráticos tinham muito peso, então, se um catedrático fosse uma pessoa medíocre, ia poder prejudicar. O Leite Lopes, por exemplo, era uma pessoa que abria sua cátedra para outras pessoas. O Chomro nunca foi professor da Faculdade Nacional de Filosofia. Ele era uma pessoa que recebia por serviços prestados mas o, o Leite o levava para dar aula lá de, de, de eletromagnetismo. Né? a Elisa dava os cursos introdutórios, a Elisa fruta pessoa, né? o curso primeiro segundo ano, né? então, ou seja, eu acho que é, não havia uma uniformidade e havia uma forte presença de ainda de um certo é, é, um certo estilo francês onde ao que tudo indica os exercícios não eram muito valorizados, diferentemente do que se passava nos Estados Unidos. Então quando o, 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 o Tiomno e, e Elisa é, passam a, a, a ser também professores na faculdade, ainda que através da carta do, do Leite, em meados dos anos 50. Eles vão produzir uma reforma curricular é, oficiosa, não é oficial. Então, eles vão substituir os livros. Eles tiram os livros, é, digamos assim, que, o, que eram utilizados e introduzem Sears, Zimansky, que eram livros onde havia muito mais exercícios. Eles estavam interessados numa. Numa, numa supostamente, segundo eles, numa, numa valorização da autonomia. Então, acho que o Feynman está fazendo. É, talvez a, o que o Feynman está tá, tá comentando aí, é que talvez no, no nível do undergraduate, o estudante brasileiro não tinha capacidade de resolver, de fazer uma conta. Sim, exatamente. Mas exatamente. Só que aí, por quê? Porque eu acho que o, o que o. Mas aí, eu, talvez. Não, o Beck também não dava aula lá. Eu acho que o Beck, o que, que o Beck fazia? O Beck orientava aqui. Quer dizer, quando os alunos começavam a frequentar o CPF, o Beck já trazia. E o Beck dizia assim: ah, o, como, é que, como é que a gente orienta? Você dá um problema fácil. Aí dá o problema o um aluno que se vire para resolver. Depois o aluno vem, depois não se dá tempo, aí você vai trocando e vai aumentando o nível de dificuldade do problema. Eu acho que assim, é, eu acho que são dois objetivos diferentes, talvez, né? A sua pergunta é boa, eu, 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 eu não tenho uma resposta pronta. Eu diria o seguinte, acho que eu acho que por um lado tem toda essa questão do ensino que eu procurei dar, mas acho que tem uma outra questão que é um pouco o que tipo de profissional está querendo está querendo formar. Eu acho que esse é um ponto que talvez haja uma diferença, porque no caso norte-americano Havia muito mais físicos sendo formados e sendo capazes de formar do que aqui no Brasil. Né? Eu acho que é, os físicos, como ainda hoje, são, são uma quantidade muito diminuta daquilo que sai das universidades. Então, eu acho que tinha... É, eu eu quero dizer o seguinte, eu acho que pessoas como Beck, Costa Ribeiro e outros... Talvez estivessem interessados em formar pessoas que pudessem assumir funções de liderança. E não necessariamente. Aí é uma questão até para se ver. Não sei se o chomsky e o Leite estariam interessados. Eu acho que o Leite e o Thomas, que se doutoraram nos Estados Unidos, estivessem muito mais preocupados em já formar grupos. Tanto que o, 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 o por que, que eu posso dizer isso, ainda que eu não esteja muito certo. Porque to, o Beck, por exemplo, no caso do Beck, ele não formava pessoas para trabalhar com ele. Apesar de passarem por ele, não necessariamente ficar continuando trabalhando com ele. Não. O balseiro foi seguir a sua vida, o, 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 a ideia do Paulo Sérgio, que era considerado um sujeito com muito, muito promissor, seguir sua vida, cada um seria assim. Porque eu falei que o Zeus tem uma liderança. Enquanto que, no caso norte-americano, não necessariamente. A pessoa vai fazer parte de uma equipe, de um grupo. E o que eu acho que o Beck não queria fazer isso. Por Porque ele sabia que era preciso que várias universidades tivessem lideranças científicas capazes de atuar localmente. Ou seja, o Beck não está pensando no seu grupo, tanto que ele arrigou nunca teve nenhum grupo. Né? Ele está pensando o seguinte: quem é que vai estar tá em Tucumã? Quem é que vai estar tá em Mendoza? Quem é que vai estar tá em Bariloche? Quem é que vai estar tá em Buenos Aires? Quem é que vai estar tá em Belém do Pará ou Recife? Então, eu acho que são maneiras diferentes de, de olhar a coisa. Né? E como é que a gente forma uma pessoa né? que pode ser uma liderança e uma pessoa que pode ser um excelente profissional? Não, não é apenas a física que está aí. Eu acho que tem um pouco, eu diria que é um pouco isso. Mas de fato, por exemplo, né? nos anos 50, só para terminar, o curso isso eu sei por razões digamos pessoais. Não, não que eu vivi esse período, mas o meu pai, né? que era físico, estudou. O pessoal da, da matemática na faculdade de filosofia, de análise, usava uns livros que, onde não tinha uma integral para resolver nenhuma derivada. Para os físicos, era um problema. Eles Era tudo burbaquista lá na matemática. Era tudo para pro, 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 provar a existência de teoremas, não sei o quê. E aqui, que ele, ele e os colegas fizeram, foram pegar outros livros onde tinha conta para fazer. Eles queriam saber resolver equação diferencial, etc., etc., e né? precisamos derivar precisamos integrar né? nesse nível eu acho que tem uma, uma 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 situação assim é um pouco o que se quer eu acho né? eu acho que o que se quer bom tá. vamos agradecer aqui novamente o Antônio talent palestra e, e temos um café agora né? vamos lá no cafezinho é, sim

Do, do dia, dessa manhã, e quem vai apresentar essa palestra é o professor Constantino Sales inclusive foi um aluno do Guido Beck, o em Barilote. É, pois é. Então, então, Constantino, por favor. Então, eu achei uma oportunidade, já que estamos homenageando o Guido Beck, fazer um pequeno complemento à interessante história que. O Guto contou para nós. Então eh, eu estudei em Bariloche e Guido Beck foi meu professor de mecânica quântica. Motivo pelo qual na época que ele estava aqui, quando ele passava no corredor e ele me via, ele puxava sempre os meus cabelos, forte, doía. Mas eu nunca reclamei porque eu digo o professor que me ensinou mecânica quântica ele pode puxar cabelo que eu não digo nada. Então depois eu fiz uma tese com ele que é essa aqui que posteriormente foi traduzida ao francês e era um tema de é, física atômica. Eram prótons que caíam num alvo de átomos de hidrogênio. Entrava próton e saía do outro lado hidrogênio, porque tinha roubado o elétron do átomo hidrogênio que estava no alvo. Era o cálculo disso. 1965. E, eis Guido Beck, como ele vinha nos dar aula de mecânica quântica. Ele chegava a cavalo, deixava o cavalo na frente do, do pavilhão, e entrava e nos dava aula de mecânica quântica. Ele adorava esse cavalo. E eh, nós entramos na primeira aula de mecânica quântica, e entra Guido Beck, éramos 15, 13 homens e duas mulheres, e a primeira coisa que ele disse foi, vocês acham que o elétron é uma bolinha pretinha redondinha? Que é o que nós achávamos, porque nas figuras está sempre assim: tem um núcleo e tem uma bolinha pretinha que dá volta, então para nós o elétron era essa bolinha. Eu disse: vocês acham isso? Não. O elétron é uma distribuição de amplitudes de probabilidades. Nem sequer Distribuição de probabilidades. Distribuição de amplitudes de probabilidades. E a gente ficou assim, como dizendo: o que, que é isso? Bom, essa foi a primeira frase do Guido Beck no seu curso de mecânica quântica, que já mostrava a interpretação que ele dava à mecânica quântica. Que não era para ficar imaginando bolinhas ou ondas ou nada disso era para olhar as equações. E aqui está os que nos formamos em dezembro de 1965, esse grupo que está aqui. É das duas mulheres, somente uma terminou, essa aqui, Maria Teresa, Maria Teresa, causa que era inteligente, simpática, e bonita. Então tinha grande sucesso, essa aqui. E todos os outros éramos homens. E eu estou aqui. Esse era boliviano. Esse era um boliviano também, militar. E esse era argentino da aeronáutica, militar também. Bom. E. Como? Eu? Sim, naquela época e hoje também. Eu sou grego, argentino e brasileiro. E, na formatura, os meus colegas, esses da fotografia que acabo de mostrar para vocês, me escolheram para fazer o discurso na cerimônia, o discurso em nome da nossa turma. E esse discurso eu achei em casa e tirei fotocópia aqui das últimas linhas, onde eu digo, dirigindo-me aos professores, nos ensinaram, em poucas palavras, a sua maior riqueza como profissionais, pois nos tem ensinado seu próprio estilo de... De fazer física. Um estilo franco, amplo, expansivo. Nos, han ensinado, nos tem ensinado muitas coisas e estas são as coisas que agradecemos, as coisas que queremos compartilhar, as que não esqueceremos jamais. E como eu digo aqui que eles nos deram o estilo deles de fazer física, eu quero mencionar. Uma coisa importante do estilo de Guido Beck. Então, é, eu, na minha formação, fui influenciado muito por dois professores: um Guido Beck, e o outro Pierre-Gilles de Gennes em Paris, que posteriormente ganhou o Prêmio Nobel de Física. Mas eu vou focalizar Guido Beck. Então, ele estava fazendo uma conta desse tamanho no quadro. E aí, no meio desse negócio, ele eh, desenha a parte imaginária de uma suscetibilidade que ele tinha calculado, em função da frequência ou de algo parecido. E tinha uma linha que cortava o zero. Era a frequência. Que cortava. Tinha um zero. E até aí a gente estava olhando as equações e tal, e essa curva que cortava o zero, e aí de repente ele disse: "Por causa disso desse zero", apontou no quadro. Quando vocês botam o dedo na graxa de sapato, quando você tira o dedo, o buraco fica. E quando você bota o dedo na água, você tira o dedo e o buraco não fica isso para mim foi uma revelação ele relacionar uma conta desse tamanho com um zero que aparecia na equação com uma coisa tão cotidiana tão corriqueira como uma lata de graxa de sapato então foi nesse momento que eu pessoalmente percebi a física teórica não é matemática. A física teórica é um reflexo matemático da realidade. E foi a partir dali que comecei a me interessar em física experimental também. Então, é verdade que, pelo menos no meu caso, Guido Beck me transmitiu o seu estilo de fazer física, de entender a física. Então, era só isso, Guto, que eu queria dizer, complementando a tua coisa, visto que eu sou o único do CVPF que tive aulas e fui orientado por Guido Beck. Bom, dito isto, o tema sobre o qual vou falar agora é fenomenologia fora de equilíbrio de sistemas complexos. Então, relembrando algumas coisas que muitos de vocês já conhecem, mas outros nunca viram, aqui vocês têm expressões entrópicas. Então esta linha é a linha de é a entropia de Boltzmann, Gibbs, von Neumann, Shannon é uma expressão logarítmica do nosso desconhecimento sobre o sistema. E, quando essas probabilidades são todas iguais, essa fórmula vira isto, que é a fórmula célebre da entropia, que está no túmulo de Boltzmann, no cemitério central em Viena. Mas eu vou falar desta linha, onde tem um índice a mais. Vocês veem essa letra Q aqui. Se nesta linha vocês pegam Q tendendo para 1. Vocês recuperam a linha superior. Portanto, não estou falando de uma alternativa. Estou falando de uma generalização, porque quando o que tende para um recuperamos a mecânica, a entropia e, portanto, a mecânica estatística tradicional, que eu chamo mecânica estatística de Boltzmann Gibbs, mas que nos cursos de pós-graduação do mundo todo é chamada mecânica estatística. Eu chamo de Boltzmann-Gibbs. No século XIX, não se dizia mecânica clássica, se dizia mecânica, porque só existia uma, que era a de Newton. Mas depois apareceu mecânica relativista, e depois apareceu mecânica quântica. E para completar, apareceu mecânica quântica relativista, que são as equações de Dirac. Então, hoje é preciso dizer mecânica quântica, mecânica. No século XIX não existia isso, se dizia mecânica, porque só tinha uma. Então, vocês entendem por que, que eu, a mecânica estatística, que é curso obrigatório em todas as universidades do mundo, em física, em química, é, e que é chamada mecânica estatística, eu chamo mecânica estatística de Boltzmann-Gibbs. Bom. É. Se pode definir esta função que logaritmo de x desta maneira, e quando você pega que tendendo para 1, isto vira o logaritmo normal. A sua função inversa é a que exponencial, e quando que tende para 1, vira a exponencial normal. Com estas funções, aparecem expressões por tudo quanto é lugar, são cômodas, então muitas vezes me refiro ao que logaritmo ou a que exponencial de tal coisa e em particular a tabela que acabo de mostrar pode ser escrita de maneira mais compacta como está aqui log log que log que log bom essa expressão da entropia que eu mostrei para vocês quer dizer esta aqui ela é única em algum sentido porque generalizar um logaritmo pode ser generalizado de um milhão de maneiras diferentes. Mas essa generalização, ela é única em algum sentido? Sim, em muitos sentidos, que estão mencionados aqui. A generalização do teorema de Shannon, a generalização do teorema de Kintin, a fatorizabilidade em teoria de jogos de Topsoe, a geometria invariante variante conforme de Amari, é um termostato universal independente, e esse, essa é a mais recente caracterização de 2017, é o teorema de Anciso-Tempesta, e eu vou mencionar rapidamente esse, porque é muito bonito. Não que os outros sejam feios, mas esse é particularmente bonito. Então, o teorema deles usa dois conceitos, um funcional entrópico três forma. E um funcional entrópico é dito três forma se ele pode ser escrito como a soma sobre aí de uma função das probabilidades. E quando isso é verdade, você pode definir uma coisa que se chama surpresa, que tem uma série de propriedades interessantes. E a segunda propriedade é o funcional entrópico se é composable. Não sei como dizer, composável, sei lá, composable. E então, se A e B são probabilisticamente diferentes, a entropia de A mais B é uma função suave da entropia de A e da entropia de B e algum índice, tal como a letra Q que eu estava mencionando. Esta função tem que ter a propriedade de aditividade quando não tem o índice tem que dar a soma porque este caso está visando a entropia de Boltzmann que é aditiva e que não tem nenhum índice ela é universal depois se a entropia de B vale zero o resultado final é a entropia do outro se você come um sorvete e não come mais nada você engole as calorias do sorvete, tá certo? Então, é isso. Isso aqui é o fundamento da ciência da nutrição e os nutricionistas. É, seria interessante se eles soubessem um pouquinho disso, não muito, mas um pouquinho não fazia mal. Depois é, é comutativo, se você comeu sorvete primeiro e o bife depois, ou se você comeu bife primeiro e o sorvete depois, no final, o número de calorias é a mesma coisa. O gosto não. Pois é, mas o fim não está no gosto. E aqui é a propriedade associativa. Então, isto é um funcional entrópico transform e isto é um funcional entrópico composable. E o teorema de Inciso-Tempesta mostra que a única entropia que simultaneamente é transform composable e contém a entropia de Boltzmann como caso particular é a S que essa que eu mostrei para vocês é a única que satisfaz essas três coisas simultaneamente. Sim. Sim. É, digamos, se eu como sorvete e o bife e depois como um pedaço de bolo, é a mesma coisa que se eu comece o bife e depois o sorvete e o bolo. Essas aqui são propriedades totalmente de sabor termodinâmico. A termodinâmica tem esse tipo de estrutura. Bom, e então aqui tem um desenho que mostra aqui as entropias três formas que são catatal, aqui vocês têm várias, as entropias composable, que é outro catatal, aqui as entropias que incluem a entropia de Boltzmann como caso particular, outro catatal. E a interseção desses três cataratais é somente uma entropia, que é esse que. Que contém a de Boltzmann como caso particular. E aqui tem uma que viola tudo. E o autor desta, este senhor que está aqui, ele conseguiu bolar uma entropia bem interessante sobre vários aspectos, mas que não é transform, não é composable e não contém a de boltzmann gibbs como caso particular. E para terminar, esse desenho bonito com essas cores foi feito por minha neta. Então tenho o prazer em mostrar para vocês o desenho. Bom. Sim, sim, claro. Claro. Fermi-Dirac, você utiliza a entropia de von Neumann, que é a forma quântica da entropia de Boltzmann, e você coloca como vínculo as, a comutação ou anticomutação dos operadores, e aí sai a é, estatística de Fermi-Dirac ou a estatística de Bose-Einstein. Está dentro aqui, do SBG. Que têm sido que generalizadas, ambas. Bom, aqui duas palavras, duas definições sobre essas duas palavras, aditivo e extensivo, que provocava, provoca e provocará confusões na cabeça dos físicos aos montes. Então, uma entropia é dita aditiva, e eu estou pegando a definição dada por Oliver Penrose em 1970, o irmão de Roger Penrose, que ganhou o prêmio Nobel. Então, uma entropia é aditiva se, para duas, dois sistemas A e B probabilisticamente independentes, a entropia da soma é igual à soma das entropias. Caso contrário, ela é não-aditiva. É esse que satisfaz isto. Portanto, ela é não aditiva. E nesta expressão, vocês podem cancelar o KKKK K, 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 e sobra isso que está aqui. E aí aparece uma coisa interessante, que o que interessa não é um menos Q, o que interessa é um menos Q dividido por K. Se isso é zero, é aditiva. Se isto é diferente de zero, ela é não aditiva. E tem muitas coisas para dizer sobre este fato que tendendo para um é em muitos aspectos equivalente a K tendendo para infinito e uma das consequências é que a estatística de Fermi-Dirac, a de Bose-Einstein, as para estatísticas de Gentile, Giovanni Gentile, teu conterrâneo, as que estatísticas todas elas para alta temperatura viram Boltzmann viram a de Maxwell Boltzmann. Isso é consequência dessa coisinha que vocês estão vendo aqui. Isto é aditividade. Então, se você tem uma entropia em 15 minutos, você vai saber se ela é aditiva ou não. Extensividade, o buraco é mais embaixo. Extensividade basicamente é que a entropia seja proporcional a n. E isto Depende não somente da forma funcional da entropia, mas depende do sistema, dos elementos do sistema e das correlações das variáveis desses elementos do sistema. Quando você começa a falar em teoria de probabilidade de correlações, vira, Deus nos acuda. Por isto, se você tem um sistema e quer saber se tal entropia é extensiva para ele, quer dizer que satisfaça essa coisa aqui da termodinâmica, enquanto que aqui você acha a resposta em 15 minutos, aqui você pode não achar a resposta em 15 anos, porque tem que saber é, transar as correlações e isso é nada trivial. Bem. É, não, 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 dá isso. Não, você quer que valha a extensividade. E para que valha a extensividade da entropia? E que para isso, para que isso aconteça, você precisa utilizar uma entropia não aditiva que para um valor especial do parâmetro se torna extensivo. Deixa eu ver se eu acho que eu tenho aqui. Essa, essa transparência responde melhor à tua pergunta. Então, imaginemos W possibilidades de probabilidade não zero. E imaginemos que essas possibilidades são igualmente prováveis. Então, se esse número de possibilidades cresce exponencialmente com N, por exemplo, N moedas, 2 potência N, você tem que usar a entropia de Boltzmann, basicamente porque ela é o logaritmo de W, e o logaritmo disso é proporcional a N e é o que você quer, porque isso satisfaz a termodinâmica. Muito especificamente, satisfaz a estrutura de Legendre da termodinâmica. Mas se você tem um sistema complexo como este, em vez de depender exponencialmente de N, depende como uma potência de N. Se você pegar a entropia de Boltzmann, que é o logaritmo disso, é proporcional ao logaritmo de n. E você não quer logaritmo de n, você quer n. Sobretudo quando n é o um número de avogadro, porque é tremendamente diferente. Mas a esse que resolve. Para que igual a 1 menos 1 dividido por rho, esse rho que está aqui é proporcional a n, e está ok. Então tem que ser não aditiva para ser extensiva. Outra família é a Stretch Exponential, aí precisa outras entropias. E outra família é, por exemplo, se cresce logaritmicamente com N. Então, eu tinha essas três e um dia falei para o professor curado é, qual seria a entropia que se eu boto um logaritmo de N, no final é extensiva. E dois dias depois, ele me disse, eu achei. É essa que eu mostrei para vocês que viola tudo? Que ele inventou, mas satisfaz isto. Só que violar aquelas coisas não é grave. Satisfazer termodinâmica é muito importante. Bom, aqui então, respondendo ainda à tua pergunta. Aqui vocês têm a entropia de Boltzmann, que é aditiva. Tem essa esse que, que não é aditiva. Tem essa que não é aditiva. Tem a do Evaldo, que não é aditiva. E se você tem esta família, é bom você usar a de Boltzmann, porque ela é extensiva. E não é bom usar estas três, porque elas violam a termodinâmica. Se você tem esta família, é bom utilizar a SQ e não usar esta, esta ou esta. Se você tem esta família. É bom utilizar essa entropia que não defini, mas não importa, esse delta. E se você tem esta família, é bom utilizar a entropia do evaldo. Então, se você só jura por Boltzmann, você vai ficar nesta coluna até que a morte o separe. Mas se você jura por Clausius ou pela termodinâmica ter um casamento bem melhor, você vai ficar aqui até que a morte o separe. Bom, essas coisas eu já tenho falado em várias ocasiões, e eu acho que vários de vocês já conheciam, mas como sempre tem algumas pessoas novas no auditório, eu achei bom fazer essa rápida revisão. E agora quero apresentar. Uns resultados que neste momento estamos trabalhando neles com Ernesto Borges de Salvador. Então, esse aqui é o mapa logístico, o famoso mapa logístico, e é uma iteração muito simples, onde você fixa o parâmetro R, que é o parâmetro de controle externo, pega uma condição inicial, x0, acha x1, joga dentro, acha x2, x3, x4, etc. Bom, aqui vocês têm. Os atratores, X em função da do R, o parâmetro de controle. Então, aqui tem nesse ponto final, o ponto mais caótico, onde tem o um maior expoente de Lyapunov. E aqui vocês têm esse ponto, que é chamado de Feigenbaum-Ulé-Tresser. Esse aqui. E enquanto aqui o expoente de Lyapunov é positivo porque vale o logaritmo de dois que é, um logaritmo, que é um número positivo, o expoente de Lyapunov aqui é zero. Portanto, aqui tem forte caos e aqui tem caos fraco. E isso muda tudo. Aqui vale a estatística de Boltzmann-Gibbs. E aqui vale a estatística, essa que eu estou falando. Eu Sim. Você fala que Lyapunov exatamente. Em vez de dois pontos iniciais, em vez de divergirem rapidamente de maneira selvagem, que é o que acontece na turbulência, então divergem exponencialmente com o tempo. Quando você está com a exponência de Lyapunov zero tipicamente, eles divergem como uma lei de potência, que eu chamo de civilizada. Em oposição a ou outra, que eu chamo de selvagem. Bom, então, no ponto final, esse aqui, esse aqui, é, na nomenclatura que eu estou usando, ele é A igual a 2. Esse aqui. R igual 4 corresponde a A igual 2, numa notação um pouco diferente. Então, aqui eu pego A igual 2 e traço a entropia em função do tempo. E aqui está a entropia de Boltzmann, Shannon, etc. E nós vemos que à medida que eh, vamos colocando um graining. Uma, um número de janelas no espaço de fases cada vez mais fino, a entropia cresce linearmente e depois satura. Mas se você aumenta o W, 2 potenciais de 19, ele cresce ainda mais e depois satura. E se W tende para infinito, que é o que gostam os matemáticos, então ela cresce numa linha reta para sempre. Então, que a entropia de Shannon. Cresce numa linha reta para sempre e tem um slope especial e se chama identidade de Peano e tem uma série de teoremas e de propriedades muito bonitas. Isso os matemáticos do IMPA sabem. O que poucos matemáticos do IMPA sabem é que esse valor de q é muito especial. Se você pegar q maior do que 1, ela curva para baixo. E se você pega Q menor do que 1, ela curva para cima. E só para Q igual a 1, fica uma linha reta. E uma linha reta significa o quê? Produção de entropia por unidade de tempo finita. Aqui, a produção de entropia por unidade de tempo é zero. E aqui, diverge. E Q igual a 1 é a única que dá finito. Então, tem que ser a de Boltzmann para a igual a 2. Aqui não dá para ver, mas aqui tem um pequeno máximo. Ela faz uma coisa curiosíssima. Ela chega no valor de saturação não por baixo, como a gente imagina, uma entropia cresce, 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 um dia chega na saturação. Essa é doidinha, ela chega por cima, assim. Então, isso está ilustrado aqui nesse zoom dessa região. Além do mais, aqui estão escaladas é, a abscissa dividido por logaritmo de w e a ordenada dividido por logaritmo de w faz um milagre. Colapsa todos os w numa curva universal que vocês estão vendo. E essa parte aqui tem esses máximos. E... Sim, poderia, poderia. É até bom você mencionar isso, porque eh, Fermi, eh, quando estava em Los Álamos, e entre bomba e bomba, tinha um computador dando sopa, aí Fermi bolou o famoso modelo de Fermi-Pasta-Ulam. E eh, eh, eram osciladores anarmônicos, e Fermi esperava isso, que a entropia em função do tempo fosse assim vindo por baixo, assim. E ela não quis fazer isso. No computador, o é, um programa feito por uma mulher, Tsingu, Mary Tsingu, que era Maria Tsingu, que era grega, e que não aparece nos papers, porque naquela época, os técnicos que faziam os programas não eram coautores, não eram coautóricos. Então, nesse problema, de Fermi, ela faz assim, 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 assim. E Murray Gell-Mann adorava me contar, me contou isso N vezes. É uma das vezes que Fermi errou. A entropia não chegava de maneira monótona para saturação por baixo, ela chegava oscilando, como você disse. É? Pois é, então, isso é uma boa pergunta. E é o seguinte. Muitos anos atrás, 20 anos atrás, Ed Cohen, que agora faleceu, eu contei para ele, estamos calculando a entropia em função do tempo, blá, blá, blá. Eu contei para ele isso que está aqui. E quando eu contei isso, ele me disse, and it overshoots. Overshoot e depois volta para trás. Aí, não, não sei. Aí, quando voltei ao Rio de Janeiro, eu tinha um doutorando que trabalhava com essas coisas. Eu disse: calcula essa função e calcula com muita precisão aqui. E aí ele fez, o estudante, e deu isto que está aqui. Isso aqui é uma discrepância, é uma subidinha de um. É, 2%, é uma coisinha de nada, mas você vê. Aí eu fiquei intrigado. digo, O Ed falou certo. It overshoots. Chega por cima. E chega num valor que não é logaritmo de W. Foi você que perguntou, né? Não, foi, foi você. Não é logaritmo de W, é um pouquinho menor. É? Um pouquinho menor. Então, dois anos depois, me encontrei de novo com o e eu disse para ele. Por que você disse overshoots? Digo, porque efetivamente overshoots. Chega por cima. Ele disse, eu disse overshoots? Ele não se lembrava. Aí eu fiquei pensando, meu Deus, não vou, não vou saber nunca. Qual foi a intuição dele que lhe permitiu é, é, adivinhar a resposta? Posteriormente, eu achei qual é o motivo: é que no estado estacionário, ela, a distribuição de probabilidade no espaço de X não é uniforme. Ela é U-shaped. Então, não chega ao máximo da entropia que seria uniforme. Chega um pouquinho menos. Quase uniforme, mas não é uniforme. Bom. Sim, sim. Simulações numéricas. Não, não, não. São simulações numéricas de alta precisão. Então, aqui está o overshooting. Quando W tende para infinito, isso tende para aqui, o overshooting desaparece. Então, observem. Quando W é muito grande, não tem overshooting. Aqui. Bom, como é que fica isso em outro ponto? Neste ponto. No ponto de Feigenbaum. O Q não vale um, vale essa coisa que está aqui, com mil dígitos. E achei a semana passada que hoje em dia se conhece com dez mil dígitos. Para este valor de Q, dá uma linha reta. Para qualquer Q maior do que este valor, que é 0,24,45, o resto vocês podem decorar. Dá uma linha reta. Quando que é maior, curva para baixo. Quando é menor, curva para cima. Faz tempo que eu quero que o pessoal do IMPA tente de estabelecer um teorema sobre esta propriedade, mas parece que não se interessa muito, não sei. Enfim, em todo caso, é uma propriedade que seria muito bem discutida no IMPA. E. Aqui vocês têm até 200. Aqui está o valor crítico, 0,24,45. Aqui está a linha reta. E se em vez de chegar até 200, nós botamos até 10 mil, vemos que overshoots também. Só que aqui é um tremendo overshoot, não é uma coisinha miserável. É um tremendo overshoot. E se você calcula, esta altura dividido por esta altura ela tende a divergir e portanto se você olha como chega no estado estacionário no limite no limite de W tendendo para infinito chega por cima não como nós normalmente pensamos o segundo princípio da termodinâmica que chega por baixo chega por cima e então aqui está essa coisa quando o W tende para infinito isso tende para zero e essa razão diverge bom vou pular isso e então isso nos leva a uma reflexão importante que é o segundo princípio da termodinâmica normalmente se diz que vale quando o sistema é fechado quando ele é muito grande e para condições iniciais genéricas. Mas, visto este resultado, eu sou levado a pensar que estas condições são necessárias, mas que talvez não sejam suficientes. E que para que o segundo princípio de termodinâmica seja válido, é necessário também supor que no espaço das configurações tem pelo menos algum pedacinho com expoentes de Lyapunov positivos, fortemente caóticos. Esta questão é fundamental, no momento, é uma questão aberta. Bom, como ele me disse que é, faltam poucos minutos, eu não vou apresentar isso, mas Henrique, não sei se está aqui. Sim, ele está aí. Ele tem um pôster onde ele apresenta estes resultados, que é uma coautoria com ele, ele é um doutorando aqui no CVPF, o Guru Tirnakli de Izmir e Desni, Denis érgulo de Istambul. Então vou pular isso e quero apresentar este último resultado porque ele é genial na minha opinião. E esses são resultados experimentais no CERN, no LHC. Aqui tem a probabilidade e aqui tem o momento transversal dos jatos hadrónicos depois da colisão próton próton faz uma sopa de quark gluons e aparecem jatos hadrônicos e você analisa a parte longitudinal e a parte transversal do jato hadrônico. e o que eu estou mostrando para vocês é a parte transversal do jato hadrônico. e são esses pontos que estão aqui e essas curvas são todas elas que exponenciais para todas essas energias e para todos esses detectores em diversos experimentos da Q igual a 1,14. Lembrem deste número: Q igual a 1,14. E aqui tem, no mínimo, duas coisas incríveis. A primeira é o talento dos experimentais, que conseguem fazer 14 décadas experimentais no único experimento, com uma precisão de zero 14 zeros e depois um zinho. Fol como se dizem francês e eles conseguem isso. A segunda coisa incrível aqui é que todas estas curvas todas elas têm Q igual a 1,14 e esta pequena fórmula que aqui está que não é nada, descreve os resultados corretamente ao longo de 14 décadas. A terceira coisa interessante é que isso aqui é Q igual a 1,14 e isso aqui, e Q igual a 1. Isso aqui é Boltzmann. Então, Boltzmann está ok para baixos momentos, coincide com a resposta correta. Mas por aqui, Boltzmann está bilhões de vezes errada. Boltzmann não está 20% errado. Está bilhões de vezes errado. E Q igual 1,14 dá certo. Agora, uma outra coisinha que 20 anos atrás, o famoso Johann Rafelski com um estudante dele no Arizona fizeram um cálculo e acharam que quando olham a difusão do, do quark charm numa sopa de quark gluons que vale 1,11, eles acharam isso. 20 anos atrás. Lembrem-se desse número, 1,11. E agora vem o maravilhoso trabalho de Ayrton da USP, Eugênio Mexias, da Espanha, e Débora Menezes, de Santa Catarina. Ela é a atual presidente da Sociedade Brasileira de Física. Eles três publicaram, dois anos atrás, esse trabalho, onde, num quadro de uma teoria de Young-Mills, utilizando a cromodinâmica quântica na aproximação mais baixa que é de um loop, encontraram esta fórmula que está aqui, que, em função do número de cores e do número de sabores. Essa fórmula, então, foi obtida de primeiros princípios. Isso não é um fitting nem que a vaca tussa. É de primeiros princípios, você acha o que em função do número de cores e do número de sabores dos quarks que você está estudando. E quando você bota 3 e 6, dá 8 sétimos, que dá 1,14. Que eu tinha dito para vocês se lembrem desse 1,14. E quando você bota 3 e 3, quer dizer SU3 em vez de SU6. Você encontra Q igual a 10, 10,9 que é 1,11. Então, estes dois resultados ficam explicados por esta fórmula deles, que eu acho maravilhosa, é, de primeiros princípios. E com isso, queria mencionar que, uns meses atrás, publicamos com Sabir Umarov, um matemático puro dos Estados Unidos, este livro, os Fundamentos Matemáticos dessas coisas que contei para vocês e em poucos meses deve sair a segunda edição de um livro que eu fiz em 2009 e agora vai sair na segunda edição dito isto agradeço vocês pela atenção obrigado. bom obrigado O mestre. 14 décadas é uma coisa impressionante. Bom, alguém tem algum comentário, pergunta? Constantino, eu tenho uma pergunta psicológica para você. No final dos anos 80, você introduziu a que estatística. A pergunta é a seguinte: por que você utilizou a letra Q. até a... aí não é muito psicológica, mas enfim. Não, mas, é, não, é psicológico porque ah, tem, tem um, um conto de demais que. Porque a mesma letra Q de a Ah, sim, utilizada para quanto um grupo, claro. A mesma letra Q há um poucos anos atrás, foi em 1991, 1992, o Greenberg introduziu os Q-ons, os osciladores que Faz a interpolação entre a estatística de Fermi-Dirac e de, de Boltzmann-Gibbs, com k que, que vada menos 1 um a 1. Um. Certo. E tem vários outros casos. Tudo isso com as letras Q. Que... O problema é o seguinte: uh, muitas vezes Parece que esses tipos de deformações deveria estar relacionadas entre elas. Mas as coisas são muito mais complicadas do que Sim. do que isso, não é não é tão claro achar o, o relacionamento. Por isso, eu queria saber qual é a sua motivação para ter introduzido aqui, porque eu não posso perguntar ao Grimberga ou ao Trinfeld ou outro, mas, enfim, você está aqui. Certo. Bem, eu me inspirei nos multifractais, é, quer dizer, eu queria fazer uma mecânica estatística. Que tivesse conexão com eh, ocupação hierárquica do espaço de fases. É o Não... lugar que introduziu o quê, né? os multifractais? Foi por é. isso que estou respondendo a pergunta dele. Continuo sem saber exatamente qual é a parte psicológica, mas eu vou responder a tua pergunta. Então, nos multifractais, aparece probabilidade de que por tudo quanto é lugar. E então, eu peguei a lei. A letra Q de lá, dos multifractais. O que que eu uso não é o Q dos multifractais, é outro, mas é Q. Então tem o Q dos quantum grupos, que também é Q. Tem álgebras e um monte de coisas deformadas, que também tem a letra Q. E você esqueceu de citar a primeira delas, que foi Ramanujan. Ramanujan, o matemático da Índia, ele tem Q series. E ela tem uma Q exponential, e ele também tem a letra Q. Então a letra Q tem de montão nestas várias generalizações das funções exponenciais e logarítmicas. Mas eu peguei dos multifractais. Que, aliás, nesse paper meu só tenho duas referências. Dos multifractais, com a letra Q, e um outro que é a entropia de Rényi, que eu não mencionei. Ah, trivialidade você apresentou um conjunto de entropias, você apresentou um subconjunto que diz viola termodinâmica. Você podia dizer o que significa viola termodinâmica? Claro, outra pergunta importante. É, é o seguinte. É, não mostrei isso porque isso exigiria talvez uma meia hora, uma palestra de meia hora, mas você tem a estrutura de Legendre da termodinâmica. Então, na estrutura de Legendre da termodinâmica, tem dois tipos de variáveis, as chamadas intensivas e as chamadas extensivas. As intensivas, todo mundo aprende isso nos cursos elementares, por exemplo, a temperatura, a pressão, o potencial químico, o campo magnético. A temperatura. Você pega uma, uma panela de água a 50 graus e uma outra panela de água a 50 graus e mistura as duas. E agora você tem maior quantidade de água, sempre a 50 graus. Isso é uma variável intensiva. E as variáveis extensivas são aquelas que se adicionam. Então, no exemplo da panela. É o volume. O volume é extensivo. Se é um sistema de energia como, sei lá, a energia da comida, que estávamos falando, é extensiva. Por isso que os nutricionistas não precisam saber matemática, basta saber a soma. Faz 100 calorias mais 40 calorias, a soma ela sabe. E então dá 140 calorias. Acabou. A ciência da nutrição está apoiada nisso. A estrutura de Legendre, quando você generaliza incorporando dentro interações de longo alcance, tais como, por exemplo, gravitação, é, é necessário generalizar é, a extensividade e intensividade das variáveis termodinâmicas. Em vez de duas, intensiva e extensiva, que é a que vocês aprendem nos cursos de termodinâmica, aparecem três. E essas três têm as suas peculiaridades, mas a terceira categoria, ela é extensiva sempre. Não importa se tem gravitação, isso, aquilo, ela é, essa classe é sempre extensiva. Nessa classe está o número de partículas, que é extensivo por definição de extensividade. O número de partículas é proporcional ao número de partículas, então, e nessa mesma classe está a entropia. Então, se você viola a extensividade da entropia, você está violando a estrutura de Legendre da termodinâmica, com o qual você está violando a termodinâmica, em particular os axiomas de Caracelor e tudo isso vai tudo por água abaixo. Se você não quer violar a termodinâmica, e até hoje nenhum físico sério na história da física tem querido, Realmente violar a termodinâmica. Então, se você não quer violar a termodinâmica, você tem que ter uma entropia extensiva. Quando o sistema é complicado, a entropia aditiva não dá conta, que é a de Boltzmann. Aí você generaliza ela, e com a generalização você dá conta. Então, o caso extremo é esse aqui se isso é logaritmo de N, preciso uma entropia bastante doidinha, que é essa que eu falei do Evaldo. E aí ela se torna extensiva. Bem, se o teu co-organizador não manda você calar a boca, pode. É o limite... E altas temperaturas, tudo conhecido. Você pode dizer um pouco se isso, de fato, é intuitivo, se é esperado é um aspecto puramente formal. O que Que é alta temperatura? Temperatura muito, muito alta. As ah. ah, sim, sim, sim. Claro. É, não, não é formal. Bom, não sei o que você chama de formal, mas... É, a que exponencial, a função que exponencial quando o argumento tende para zero ela é igual a exponencial talvez é mais fácil se eu mostro aqui na definição de que é exponencial aqui a função que é exponencial quando o x tende para zero esse desce aqui cancela o um menos que e dá 1 um mais x, qualquer que seja q. Qualquer que seja q, a q exponencial para x pequeno é, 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 é digamos, tem a confluência de todos os valores de q para um valor que é o mesmo para todos e que você pode considerar que é q igual a 1, que é o de Boltzmann. Então, essa propriedade importante provém da definição da exponencial. Essa propriedade foi a que fez que Fermi e depois Feynman e depois Hagedorn usavam na estatística de Boltzmann-Gibbs para explicar os momentos transversais nas colisões de alta energia e funcionava bem. Por quê? Porque na época de Fermi de Hagedorn as colisões não eram tão energéticas e estavam no início da curva e no início da curva não depende de Q. E, portanto, Q igual a 1 funcionava perfeitamente bem. Mas quando começaram a fazer experimentos com energias maiores, apareceu a discrepância entre Q igual a 1 e Q diferente de 1. E o primeiro paper que mostrou essa discrepância saiu do CBPF. Foi com a autoria do Evaldo, Ignacio Bediaga e Jussara. Aí eles mostravam que a altas energias não coincidia com Boltzmann, mas coincidia com o valor de Q, que era mais ou menos Q igual a 1,1, era por aí também. Acontece que eles não tinham na precisão que eu mostrei aqui de 1,14, mas era por aí. E aí, nesse trabalho deles, não era próton-próton, era elétron-positron completamente Bom. diferente. Mas dava que é exponencial. Uma última pergunta, não? está todo mundo com fome já? É, bom, é, é uma pergunta, eu acho que é um pouquinho vaga, mas vou tentar. É, você explicou que, para diferenciar o Boltzmann-Gibbs e a sua entropia, você pode considerar o número de probabilidades. Quando você tem N partículas e, e a, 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 o número de probabilidades assim, de, de realizações é exponencial com N. Você tem Boltzmann-Gibbs, você, você tem algo algebraico, é, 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 o que é o exponente. É. Aí cê, dá você está pra... falando disso. Exatamente. Disso. Isso. É, exatamente. Aí dá para entender que, intuitivamente, quando você tem long-range text, essas coisas, você tem constraints, isso favorece a, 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 a sua estatística. Isso esvazia o espaço de fases das configurações. Isso mata a medida de Lebesgue da ocupação no espaço de fase. Agora tem uma outra visão que eu aí vem um ponto vago que eu não sei se você pode explicar para mim. Para mim tem uma outra maneira de ver como uma que exponencial acontece que é através dessa ideia de superstatistics que você tem um parâmetro da temperatura está flutuando. Agora eu não consigo na minha cabeça ligar muito bem essas duas em uma um circunstância, você tem constraints botando sistemas para as interações e, no outro, você tem flutuações do seu parâmetro intensivo. Realmente, a mesma estatística. Por isso, eu falo que é uma coisa vaga. Se tem alguma maneira de ligar essas duas maneiras? É, Ou... é, matematicamente, sim, porque é o trabalho de Beck e precedido do trabalho de Wilk, de Varsóvia, e Beck, de Londres. Então eles mostraram que se você pega a estatística de Boltzmann Gibbs e faz uma é, integral imaginando que o beta que você está falando flutua, você encontra do outro lado uma generalização. E quando o beta, perdão, quando o f de beta é a função k quadrado transforma a exponencial em q exponencial. Agora, o que, que tem de peculiar essa transformação quando tem o que quadrado? É que entram graus de liberdade. Então, aqui quadrado é que se usa, em, é que usam para dizer se vai ganhar o Lula ou se vai ganhar o Bolsonaro, usam aqui quadrado. Então, aí entram os graus de liberdade e isso é uma peculiaridade dessa aí que outras não têm. Então, para fazer a junção que você está mencionando, teria que se pensar um pouco nesse problema de grau de liberdade. Não, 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 não. Grau de liberdade do que sobrou depois da restrição. Você restringe e o que sobrou que é um conjunto de medida zero, mas que não é o conjunto vazio, que é um conjunto tipo multifractal, ali você tem algo ligado a graus de liberdade. A restrição do espaço de fase é fácil de ver, por exemplo, em gravitação. Quando você tem um, uma, uma galáxia, se essa estrela vai para cima, as outras dizem, epa, essa foi para cima, vamos para cima. Aí, todas vão para cima. Uma delas vai para a direita. Epa, essa foi para a direita. Vamos todas para direita. Não existe nada mais anti-ergódico do que isso. Eles viajam como se fosse uma falange macedônica do pai de Alexandre, de Filipe II. Aí, ergodicidade vai para o Beleléu. Quando a ergodicidade vai para o Beleléu, a entropia de Boltzmann vai para o Beleléu. E, então, a mecânica estatística de Boltzmann-Gibbs vai para o Beleléu. Mas, enfim, são questões é. complicadas. Mas, é, enfim... A gente tem que sempre lembrar que o Boltzmann fez isso para gases. Né? Ele estava estudando gases. É. Praticamente partículas sem interação nenhuma. Né? É, é, gases é, diluídos. É. E aí, quando agora, nessas questões mais modernas que você tem, sistemas interagindo fortemente, realmente tudo tem que ser pesquisado novamente. Claro. Bom, então agradeço muito, Constantino, porque já tá tarde. Acho que tem várias perguntas, mas está tarde, infelizmente. É bom que a discussão aconteça, mas tem limites também de. Hã? É mesmo? Duas horas. Duas horas, nós vamos retornar aqui à tarde, tá bom? O horário que está no calendário. É. Mas você pode definir uma. De necessariamente você tem que abrir mão de Valdo concorda em conversar agora, né? Você fecha, Evaldo, por favor. Enquanto Valdo fecha. Vou repetir uma mudança do horário de amanhã à tarde. O professor Alberto Passos estava previsto para 14 horas, não vai poder apresentar a palestra dele. Então, as duas palestras da manhã à tarde, Fernando Melo e a minha, vão subir. Fernando Melo vai ficar 14 horas e a minha vai ficar 14h45. E encerra o coffee break amanhã. Tá? Então, houve um cancelamento resumido e duas são antecipadas. Então, se o senhor puder me avisar, 25 minutos. Aviso de 5 minutos antes? 25. São 40. Ok. 25. okay. Então, vamos e. dar início a. Programa dessa tarde. Eu não vou fazer nenhuma pompa e apresentar o professor Maurício, da UFRJ, que foi colega nosso, aluno do CVPF, conhece o CVPF há muitos anos, e vai nos falar sobre o problema que está aí, escrito, e só dizer para ele que ele é muito bem-vindo à casa e que é um prazer tê-lo aqui participar do nosso workshop. Obrigado. de nossas discussões. Boa tarde, pessoal. Eu queria agradecer é, ao convite feito pelo Marcelo Rebouças, né? É também, para participar dessa 12 segunda edição aí do workshop. E realmente eu, como ele já falou, eu, eu, ele se sente satisfeito e eu me sinto muito mais, tá? Que realmente fazia muito tempo que eu não retornava aqui ao CBPF. É, o CBPF, de certa forma, é a minha alma máter, né? se a gente pode falar, não em termos de claro de graduação, mas de pós-graduação. Fiz tanto meu mestrado como meu doutorado aqui no CBPF. O mestrado foi com o Ivano Damião Soares e também o Jaime Chomano, né? e meu doutorado foi com José Martins Salim. É. E, além disso, é, eu me lembro de outras boas recordações. É, Estava conversando aqui com o Names Weiter, né? e, é, nós somos contemporâneos, é, e me lembro também de o primeiro grupo de discussão que eu fiz de pós-graduação, né? foi com Marcelo Rebouças e outros companheiros para a discussão do Adler, Balsam e Schiffer, né? e também teve um, a primeira disciplina que eu fiz, foi com o Ivano Damião Soares, um curso maravilhoso, sensacional de gravitação. Né? Eu me lembro de gravitação depois de cosmologia, né? realmente fabuloso. É, tinha um pouco também. Né? Bom... É, então, é um prazer eu estar aqui de volta. Obrigado pelo convite. Eu vou falar alguma coisa que eu estou trabalhando em colaboração com alguns professores lá da UFRJ, no Instituto de Física, é, concretamente é, com o Ribamar Reis, Joavi Vaga e a Beatriz Sifet, que na verdade está no campus de, de Macael Xeren, o, o Duque de Caxias, e alguns alunos e agora são todos alunos de, de doutorado, tá? que é essa ótica geométrica para diferentes campos, né? em, em espaços-tempos arbitrários, em referenciais quaisquer, e eu, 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 eu pretendo explicar um pouquinho isso no, no início da apresentação, e aí depois vai ter uma parte talvez um pouco mais técnica, tá? mas eu acho que no início certamente deve dar para acompanhar bem. É, esse é o plano da minha apresentação, tá? É, e vamos, acho que direto ao ponto, né? É o seguinte, eu vou primeiro relembrar o que, que a gente considera, né? Trata como ótica geométrica, né? E eu, eu penso da seguinte maneira. Você tem certas equações fundamentais que regem diferentes fenômenos para diferentes campos, né? Equações tipicamente diferenciais parciais, que aí elas elas descrevem o que campos é, contínuos na nossa variedade no espaço-tempo, né? É, qualquer que seja a métrica e mais para frente é, eu vou mencionar uma extensão que a gente está pensando fazer isso para geometrias não necessariamente riemannianas, tá? A equação de campo em princípio poderia ser qualquer, não precisaria ser as equações de Einstein, mas isso vai vir mais para frente. O que é a ótica geométrica? Fática geométrica eu acho que é bolar algum jeito de a gente partir dessa descrição de, desses campos contínuos meio amorfos, vamos dizer assim, e dar um jeito de introduzir uma noção de partícula, mesmo que fora do contexto, tudo que eu vou falar é fora do contexto quântico, é tudo clássico, não quântico, tá? ou mais concretamente fazer aparecer, associado a esses campos, alguma noção de raios ou trajetórias eh, privilegiadas, né? Que a gente poderia pensar como sendo percorridas por algumas partículas quanta de, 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 desses campos, né? Eh, tenho sempre em mente o exemplo de eh, da ótica geométrica tradicional, né? Para o campo eletromagnético, tá? Um feixe de de, de de onda eletromagnética fino, né? Algo desse estilo, tá? E aí, qual o enfoque que a gente. um uh, Que tipo de enfoque a gente pode fazer para conseguir uh, algo desse tipo, a introdução, o aparecimento dessas partículas ou trajetórias, raios, né? Discretos, uma família desse, desses raios associados a esse campo. Eu acho que talvez dê para imaginar pelo menos três enfoques. O enfoque que eu vou chamar a atenção, seguir aqui, é o um enfoque de ótica geométrica, né? Vou descrever um pouquinho. É, mas poderia ter também um enfoque mais formal, que é um enfoque via é, estudar certos lugares geométricos é, é, definidos pelas, pelas nossas equações diferenciais parciais, onde ocorrem descontinuidades ou tem singularidades. E isso, formalmente, significa estudar as bicaracterísticas, né? seria um jeito de, de, de enfocar fazer aparecer essa noção de raios ou de frente de onda, digamos assim. Só que é um jeito muito formal, não é o jeito que eu vou seguir. Tá? Um, um segundo jeito seria um jeito é, um pouquinho mais físico, mais fundamentado, talvez, que é via teoria cinética, um espaço de fase, tá? que eu tam botar, por exemplo... É, equação de Boltzmann, né, que é o que se faz quando a gente quer descrever a radiação cósmica de fundo e comparar com dados observacionais. Não é esse o enfoque que eu vou seguir aqui, pouco. O enfoque que eu vou seguir é o chamado de ótica geométrica. E o que, que é isso? É, a gente vai pegar de maneira bem heurística né, e, e, e vai construir o que seriam pacotes ou soluções das nossas equações de campo a alta frequência ou, equivalentemente abaixo o comprimento de onda né frequência ou indo para o infinito o comprimento de onda indo para zero e considerar que a gente tem soluções que pelo menos localmente elas são aproximadamente planas e é, monocromáticos tá esse é o espírito tá e se quiser pensa concretamente na situação de campo eletromagnético em é, no espaço-tempo de Minkowski, em coordenadas pseudocartesianas, onda plana, monocromática, algo nesse estilo. Tá? Essa, esse enfoque, ele às vezes, é chamado também de um enfoque-aproximação de Eikonal ou aproximação WKB ou JWKB, né, em outros contextos, particularmente no contexto é, quântico. Né? Então, o que que, grosseiramente, é essa ótica essa geométrica. A gente pega e vai supor que o meio onde a gente está querendo estudar a nossa onda, ele tem uma taxa, uma escala típica de variação é, das suas... É, uma escala típica de variação espacial, L, cursivo, ou temporal, pode estar variando, seja no espaço, seja no tempo, T, cursivo. Tá? E aí... A gente quer no fundo é que as ondas que a gente vai algo que a gente vai chamar de onda nesse contexto caiba muitas pulsos ou comprimentos de onda dentro dessa escala típica de variação do meio. O meio varia pouco, esse meio eu tô falando no sentido amplo da palavra, pode ser um meio onde a gente vai ter propagação, um meio material ou pode ser a métrica também, né? Que vai ter variações típicas no espaço ou no tempo tá E aí a gente vai querer que todas as, as nossas soluções aproximadas elas tenham várias pulsações dentro daquela escala espacial ou temporal tá então a, o espírito a ideia é essa e como que se formaliza isso a gente pega o nosso campo Esquece esse índice A maiúsculo, é um campo psi, pode ser um campo escalar, pode ser um campo vetorial, poderia ser um campo espinorial, a gente nunca explorou isso, mas certamente também pode ser, em, em princípio, tá? pode ser um campo tensorial, campo tensorial poderia ser o campo eletromagnético, o tensor de Faraday, ou pode ser o é, um caso que nos interessa muito que são ondas gravitacionais num background com uma métrica fixa, né? Um h mini em cima de um g barra mini dado fixo, tá? É, esse índice a, esse índice coletivo é para traduzir essa essa ideia de qual é o caráter, né? Do, do, do campo que a gente está tratando. E aí a gente chuta uma família, né? É o tradicional, tá? A gente chuta uma família de, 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 de funções a um único parâmetro, epsilon, que varia pouco na sua amplitude, psi minúsculo, e varia rápido na sua fase ou nessa função S, o e -conal, tá Então, esse ansatz, né, esse chute, tá? ele, ele, ele justamente está implementando essa ideia de ondas mais ou menos monocromáticas, mais ou menos planas e homogêneas. Esse é o espírito, tá? e esse epsilon, esse epsilon, como ele está embaixo, né? Ele vai fazer o papel, se quiser pensar, como se fosse o comprimento de onda, tá? Então ele vai, a gente está mirando e no limite em que epsilon tende a zero. Que, supostamente a frequência vai para infinito, tá? Beleza. E como a gente está fazendo um ansatz na amplitude que é dessa forma polinomial, né? Então é, é óbvio, né? Exponencial é uma coisa que varia muito mais rápido do que um polinômio, né? Então isso aí é um jeito de implementar que está é, vibrando muito dentro comparado com a, a, a amplitude, aquele pré-fator da exponencial, né? Bom. Então isso é só a recordação do que seria a ótica geométrica. Vamos pegar então um caso concreto, é, que é o um caso claro do campo eletromagnético, tá? Então se vocês pegarem, sei lá, o Born Wolf, por exemplo, ou um outro referência, que é o Kravtsov, que eu acho maravilhoso, infelizmente um acesso não tão fácil, não foi seis explícito, quanto o Born Wolf, né? Mas o que a gente tá fazendo é algo nesse estilo, só que passando para é, uma métrica arbitrária, não mais Minkowski, e para um campo de observadores, quadro de velocidade, quaisquer. A gente, mesmo que tivesse Minkowski, a gente quer um formalismo em que é, POS permita que a gente use um referencial não necessariamente inercial. Ele pode estar girando um referencial de mil e expandindo, mesmo ainda em Minkowski e, na verdade, em qualquer que seja o espaço-tempo. Tá? É, como é o campo eletromagnético, né, uma coisa que a gente poderia ficar é, é, na dúvida ainda, uma escolha que a gente... Bom, esse é, é, o, é o meu objetivo, perdão, acho que eu já meio descrevi mais ou menos, só que é uma outra coisa que a gente poderia ficar em dúvida, que é que no campo eletromagnético, a maioria dos, dos, do, das referências, que já está até em livro de texto, eles preferem usar... Como campo básico, o vetor potencial. E a gente optou desde sempre para usar o, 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 o tensor de Faraday, o F-mini. Né? Por quê? Porque a gente queria um formalismo que deixasse as coisas explicitamente, desde o início, invariante de calibre. Não tem nenhuma dúvida sobre se algum resultado que a gente está deduzindo vai depender se é um calibre de Lorentz, algum outro calibre de Coulomb. É, então, isso foi uma escolha. Deliberada explícita, e além disso, um dos outros objetivos, né? Acho que, como eu já falei, a gente quer estabelecer essa, essas equações em qualquer que seja a métrica de fundo e é, para qualquer que seja o referencial que, que a gente estiver utilizando nessa métrica de fundo. Tá? Então, a gente vai adotar como início né, as equações básicas para esse caso. É, eu chamei paradigmático as equações de Maxwell sem fontes, tá? sem densidade corrente, tá, para simplificar no vácuo, né? Mas pode ser uma métrica arbitrária, tá? Esse ponto de vírgula é, derivado covariante a variante uma referente a, a uma métrica arbitrária, tá? E aí está o anzats é, de ótica geométrica, isso é o nosso ponto de partida. E antecipando um pouquinho, tá? O, o, o que eu acho que é o resultado mais importante, é o resultado mais importante desse, desse primeiro desse trabalho que eu estou expondo aqui para vocês, é obter explicitamente uma lei de evolução para o campo elétrico, não para o tensor de Faraday-Fmini, de mas para o campo elétrico Emi, para qualquer que seja o tipo de observador definido ao longo do feixe. Tá? E como esse feixe vai resultar ser descrito essencialmente por geodésicas do tipo nulo, né? então esse campo de, de observador de quadro velocidades, se vocês preferirem, está é um campo definido ao longo de uma geodésica fiducial desse feixe. é isso que vai acontecer, é isso que a gente vai é, deduzir. Eu considero o resultado elegante, bonito e, e é a primeira coisa que eu queria apresentar para vocês. tá? Então como é que funciona a coisa? Né? É o espírito usual já o born wolf por exemplo, tá? É, a gente pega esse chute, esse ansatz que se constitui na verdade por essas duas equações, joga aqui nas equações de Maxwell. Essa aqui é como se fosse a equação de Gauss-Ampère, né? Está no, no vácuo, né? Mas é Gauss-Ampère. E essa aqui é como se fosse a equação de Gauss, ausência de monopolo e Faraday, né? E aí a gente joga esse ansatz, vai aparecer devido a essa forma polinomial para amplitude, né? Tem vários, tem um termo de ordem zero, p igual a zero, tem um termo um pouquinho é, correção, termo de ordem um, né? Y elevado a 1, um, épsilon elevado a 2, em princípio quantas quantas parcelas você quiser até n, tá? E a gente não se preocupa como é, a maioria dos dos, dos do, dos livros, né, dos autores, e a gente não se preocupa sobre a questão de convergência ou significado dessa solução formal, né? E, e aparentemente, pelo que eu saiba, tem entendido isso quando muito pode ser pensado como válido no sentido de uma série assintótica, mas não é uma solução, claro, exata de jeito e maneira nenhuma, e a gente nem vai se preocupar junto com a torcida entre aspas do Flamengo, né, em justificar a questão de convergência disso, tá? é, Se você jogar esse anzats nas equações de Maxwell, vai ter vários parcelas com diferentes potências desse epsilon, né? E aí o que que a gente faz? A gente, como a gente exige que isso seja uma família de solução para todo o epsilon e em particular para epsilon tendendo a zero, a gente vai no fundo é exigir que cada pré-fator dessas várias potências de epsilon, quando a gente jogar ali, que ele seja separadamente zero por si mesmo. Tá? Então, isso dá origem a essa tabelinha aqui, não é isso? A... Para um dado N, em princípio, se... Da... Você tem um número suficiente via contabilidade grosseira, número de equações e número de incógnitas, que é igual. É fechado nesse sentido. Tá? E, mais ainda, para você determinar, por exemplo, as coisas em ordem é, P, naquele, naquela amplitude, você só precisa ter resolvido as coisas em ordem P 1. Tá? Então, nesse sentido, é, é, é tudo bonitinho, parece uma coisa de recorrência, né? mas, de novo, eu, eu acho que tem sempre, em princípio, um problema mais matemático: de, ah, se convergem ou não convergem, que o pessoal, não, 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 tanto quanto eu saiba, pelo menos na literatura de FIS, não dá tanta bola. Tá? E os resultados que se obtêm acaba que são justificados porque eles parecem muito razoáveis, tá e podem ser comparados com as observações de batem. Tá? Então, nesse sentido a gente tem essa justificativa aí né bom então a gente tem essa essa o que eu chamo essa hierarquia tem uma ordem dominante por que que eu falo dominante porque eu estou mirando epsilon tendendo a zero né então epsilon a menos um é, vai é o que domina mais né? é infinito tá é a ordem dominante aí depois ε é, elevado a zero é o próximo, né? É o primeiro termo subdominante, ε é ao quadrado, quadrado e vai para aí a fora. Se eu escolher um, um, uma soma até n, né? A gente, uh, tem que contar eu não me lembro quantas são o número de equações, mas em princípio fecha em e equações, tá? Uh, então é isso que a gente vai explorar. E nessa exploração já aparece desde o início, não é isso? O quê? É, um, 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 como jogando aquele em nas equações de Max, vai aparecer em algum momento o gradiente da do econal. Então a gente, isso é um vetor, né? E a gente, antecipando, chama isso de um quadro vetor de onda, tá? E realmente ele vai ter a interpretação de quadro vetor de onda mesmo, tá? e, e antes de continuar, como ele é o gradiente, de, de, de um campo escalar ele não vai poder nessa aproximação de ótica geométrica não é isso a vorticidade dele o rotacional desse desse, desse quadrivetor vai ser zero então esse nessa aproximação de ótica geométrica a gente não vai poder tratar sei lá de feixes que de alguma maneira tem um, um giro uma vorticidade né uma rotação da das suas geodésicas do tipo nulo, que é o que vai acontecer como um dos resultados, tá? Vai ser geodésico as curvas integrais desse, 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 desse campo de quadro vetor de ombro, tá? Bom, então, voltando lá à tabela, tem alguns resultados que saem, não é nada complicado, que saem do termo dominante, tá? Epsilon menos um, e tem uns outros resultados que também se chamam ótica geométrica, que vão sair do primeiro termo subdominante. E isso é, vai estar relacionado, esse, esse último resultado, com a evolução do brilho, ou do fluxo, ou da intensidade ao longo do feixe. Tá? É, então, o que, é que vai acontecer? O primeiro resultado é, é que Nesse sentido aqui, né? Esse, na primeira amplitude dominante, o campo, o tensor de Faraday, ele é transverso aquele quadro vetor de onda, e isso vai ser transverso no sentido mesmo é, usual, que a gente está acostumado. Tá? É, é perpendicular a K e perpendicular a B, tudo agora trivetor, só que agora apresentado dessa maneira manifestamente covariante, independente de coordenado, quadridimensional, independente de tri vetor, tá? É, um outro resultado que sai é que aquele quadro vetor ele é do tipo nulo, tá? E justamente por ele ser o gradiente de um de um de um campo escalar, é só mexer um pouquinho, sai imediatamente que ele é geodésico, tá? Então esses são os três primeiros resultados eh, conhecidos né, de ótica geométrica. A gente não tem nada de novo propriamente nisso aí, tá? Já era conhecido na literatura eh, e, e, e são os resultados típicos de ótica geométrica. Só que eh, indo para o termo primeiro termo subdominante, a gente vê que eh, ele obedece à amplitude de ordem zero, né? Ela obedece uma equação diferencial linear, onde o operador que atua em cima dessa ordem, ele é um operador é, de, de, de primeira ordem que envolve a expansão do feixe. Esse teta chapéu lá, na, ao substituir nas equações de Maxwell, vai aparecer também uma, um gradiente ou uma divergência, né? do quadro vetor de onda e isso daí faz o papel justamente que nem para fluidos, né? A, a divergência da tri, da velocidade de um fluido é o que é, é a expansão de um pedacinho pequenininho desse fluido. A mesma coisa vale para um fluido nulo, né? De, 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 de geodésicas do tipo nulo que não são do tipo temporal, mas vale tem parâmetros óticos, né? São os parâmetros óticos em particular entre esse parâmetro expansão do feixe, tá que tem a ver com a variação fracional da área de uma seção transversal ao fech beleza bom levando isso em conta a gente chega e essa é que é a gente bom eu vou chamar a atenção no momento a gente chega por exemplo que é nessa aproximação de termo até o termo de ordem zero, né, para o tensor de Faraday, a gente chega que esse tensor de Faraday ele tem essa cara aqui. Ele é o, ele é o produto antisimetrizado do quadrivector de onda com o que um outro vetor que faz o papel exatamente por causa dessa expressão, esse NI pode ser identificado como sendo o campo elétrico atribuído a esse tensor de Faraday Emin. É por esse observador essa quadra velocidade, um i tá então e aí aquela equação subdominante em ordem epsilon elevada a zero né ela dá uma equação de evolução para esse campo elétrico e essa é a equação é, que eu diria que é o resultado principal de, de, dessa primeira parte que eu queria apresentar para vocês né ou seja esse operador aqui, D, Dθ, é como se fosse uma derivada direcional ao longo da, das geodésicas do tipo nulo. Na verdade, é claro, é, é, é né ou seja, tem um símbolo de Cristo ali no meio, uma conexão aqui no meio. Mas o que que importa? Isso aqui não é igual a zero. tá Isso aqui não está D, M, D, V, teta igual a zero. E aí, na literatura, às vezes, por exemplo, o próprio Misner, John Wheeler, Gravitation, ele fala e isso nos confundiu durante um certo tempo de início que a polarização do campo elétrico ela seria transportada paralelamente e eu tendia sempre a, a interpretar a polarização como sendo é, a direção do campo elétrico né? e, e, e isso não é verdade como essa fórmula que está mostrando e vai ficar mais claro ainda que se eu pegar o vetor unitário ao longo desse campo elétrico ele também não vai se propagar paralelamente ao longo das geodésicas, né? tem essa correção aqui que tem a ver com a expansão do feixe, ou seja, isso aqui já existiria essa correção mesmo em Minkowski tá? Se eu tivesse em, em um referencial inercial em coordenadas pseudo cartesianas, se o meu feixe inicialmente ele tiver uma certa expansão ou convergência, né? ele não vai o campo elétrico se propagar é, paralelamente, se manter constante na né? Minkowski e menos ainda nesse espaço-tempo curvo arbitrário qualquer nesse referencial qualquer mas além disso tem essa outra parcela aqui que envolve a derivada do referencial né do campo de, de observadores de quadro velocidade e isso aqui é claro a gente tem a ver com pensando o referencial como sendo um fluido né, de curvas do tipo temporal isso tem a ver com a cinemática desse fluido se ele está acelerado se ele está girando se ele está se expandindo se ele está se né então isso influiria na lei de propagação do campo elétrico como se pensar um pouco eu acho que no final das contas até tinha que acontecer mesmo ele não pode se propagar paralelamente porque o campo elétrico a gente sabe né ele depende do observador então mesmo que para um dado observador ele até calhasse de por alguma condição algum caso muito específico se propagar paralelamente não é razoável esperar que para outra família de observadores que eu posso escolher a meu bel prazer que ele também continuasse se propagando paralelamente tá? e de fato é isso que a gente encontrou essa é o resultado chave tá é, se vocês pegarem um módulo dessa equação desse perdão desse vetor é, m nessa equação né ou o vetor unitário, se vocês decompuserem esse E maiúsculo num, no seu módulo, vezes um vetor unitário, no espaço do repouso do observador em questão, aí vocês podem equivalentemente escrever essa equação dessa maneira, onde agora ela vai envolver uma, uma lei de evolução para a intensidade ou para a densidade de energia da, do feixe, né? sendo conduzida pelo feixe, essa primeira. E uma outra equação para a evolução do unitário, da direção do campo elétrico. Tá? E como tem esse S-mini aqui, que não importa exatamente o que, que ele é, mas é, esse operador S mini que está ali multiplicando a, a lei de evolução do, do unitário faz com que, como não é só a derivada absoluta do unitário C zero, está fazendo com que esse unitário não se propague paralelamente, tá? Ah, então você está dizendo que talvez tenha alguma coisa é, em contraste com o que é afirmado seja no Misner, Thorne Wheeler ou o que é afirma, afirmado no Schneider, Lepse, de Gravitational Lens? Não, Por quê? porque porque é lá o que eles chamam de polarização é uma componente do quadrivetor vetor potencial que é a componente trans, chamada transversa e essa componente ela é invariante de Lorentz e resulta que essa sim ela é transportada paralelamente mas o que eu estou aqui chamando acho que com boa motivação de polarização é é unitário na direção do campo elétrico é uma outra interpretação se você me perguntar, eu acho é, é, é que eu acho que é a melhor Tá? tá mais diretamente ligada com observações do campo né interferometria por exemplo é... então o que que vem agora outra conclusão que sai daí é, reconfortante e conhecida é que o tensor energia momento associado àquele f menino né? se a gente tem um f menino a gente sabe calcular qual é o correspondente tensor energia momento e ele vai ter a forma tradicional de ser proporcional a ao ao, ao, ao quadro vetor né o produto do quadro vetor é, de onda consigo mesmo tá é a coisa tradicional é, a gente recupera isso tá e aí aquela lei de conservação pro para densidade de energia ou para o fluxo de energia tá ela vai poder ser interpretada também como uma conservação dessa grandeza e aí, se você é, expressar essa grandeza em termos de a energia total dentro de um volumezinho do feixe, por energia do que seria cada quantum do teu campo, isso vai se traduzir em dizer, olha, a gente tem uma conservação do número dos quanta ao longo é, do fish, tá É um jeito de se pensar também. Então isso me dá a primeira parte do que eu queria apresentar para vocês. A, a, a segunda parte agora a gente pegou e fez uma aplicação concreta disso para que na verdade foi, foi um pouco ao contrário, tá? A gente queria entender como que, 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 que se explica, o que está conceitualmente por detrás de uma experiência de interferometria para detecção de ondas gravitacionais, né? Usando um interferômetro tem, com dois braços e aí ver qual é a intensidade no evento de detecção no final desse, de, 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 desse desse interferômetro, né? Então e aí no meio disso a gente acho que foi se vendo forçada ah, a gente então vai ter que entender melhor isso aqui isso aqui diversas coisas foram aparecendo e é essa é a parte que eu vou tentar passar uma palhinha para vocês agora, que é a, a, uma aplicação típica disso. Tá? E aí, essa parte realmente vai ser só uma palhinha, porque é uma contaria. Tá? Eu estava até recordando isso, foi um aluno de mestrado meu, e realmente é, é muita conta. Então, o que eu vou fazer é só apresentar é, algumas figuras tá? para tentar dar a ideia do, do que, que se precisaria. Entender para chegar ao cálculo final e aí apresentar a fórmula final que a gente considera que foi o resultado fundamental desse outro trabalho, tá? É, então, como é que é a coisa? Então, aqui tem uma figurinha que a gente tenta explicar, né? O que que é um, o funcionamento de um interferômetro é, para detecção de ondas gravitacionais, tá? Então, é como se fosse Michael o Michael tradicional mesmo, né? Então, a gente tem uma fonte de luz, laser, tá? aí dela sai um feixe que passa por um separador de feixe, né? um beam splitter, e aí esses feixes, um dele passa reto, o outro é refletido, então é como se fosse o um feixe azul e vermelho, tá só para o feixe 1 um, feixe 2, aí eles batem nos espelhos, nos mirrors, né? e aí são refletidos de volta, passam de novo pelo beam splitter e aí são detectados no, num fotodetetor, tá? E, e, e lá o que que a gente vai ver é o padrão de interferência o padrão de interferência é claro ele é o que ele é ele é, ele é um, um, uma soma né é, do vetorial do campo elétrico que chega propagado por um dos feixes e o campo elétrico que chega propagado lá no outro dos feixes tá então é isso que a gente agora num certo contexto de espaço-tempo não foi genérico esse trabalho foi só em Minkowski tá então, a nossa métrica de fundo era Minkowski, o referencial de fundo, digamos, nessa métrica de Minkowski era um referencial inercial. Então, o que a gente explorou, teve que se deparar, foi com esse tipo de coisa aqui, né? Por exemplo, é, a gente tem uma linha de universo que descreve a fonte de laser, né, source, né? E tem uma outra linha de universo preta que descreve um dos espelhos, um dos mirrors, né? e vale uma figura semelhante para o outro espelho, tá? E aí é, o que, que se costuma falar? Ah, é, a interferência é, é, ela tem a ver com a diferença de fase. É isso que se fala. É muito comum, né? E isso eu acho que é algo um pouquinho viciado porque a gente está acostumado em analisar coisas em física quatro, né? uma Coisa bem simples. É, numa situação de espaço-tempo de Minkowski em e referencial inercial aparelho parado o interferômetro parado lá nesse referencial a métrica sendo exatamente a de Minkowski agora aqui a gente tem quando a onda vier passando a onda gravitacional ela vai perturbar um pouco essa geometria então a gente quer monitorar as diversas perturbações na, na, na ordem correta né dominante do que está que acontecendo a gente não quer perder né? A gente queria entender isso bem, tá? é, pelo menos ao nosso contento. Tá? Então, é, uma das coisas que a gente tem que se deparar é, é definir o que seria a distância entre a fonte e o espelho, que é, claro, a, a, o candidato típico é a distância de radar. Então, você imagina sair um raio da fonte num dado evento recursivo, bater lá no espelho num evento R de reflexão e aí voltar para o fotodetetor num evento de detecção, tá? E aí a gente tem que, no fundo, é, a luz, pelo que a gente viu, né, ela segue uma geodésica do tipo nulo e a gente tem que é, encontrar as equações para essas curvas direitinho com as condições iniciais e ou de contorno direitinho, que é para poder tentar interpretar a fórmula final em termos dessa tal distância o tamanho do braço um dos braços do outro dos braços, né? É, então isso foi uma primeira coisa que, que, que deu lá um certo um certo trabalhinho é, e, e a próxima, pior ainda é o seguinte, é, eu, aqui tem três tipos de curvas é, de, de, de luz saindo do, da fonte para o espelho, três curvas possíveis, né? agora já mirando a passagem do, da onda gravitacional num dos braços concretos do interferômetro. Né? Eu só vou falar de duas delas, tá? porque a outra eu acho que não tem muito sentido, é, apesar de na literatura o pessoal ter usado, que é essa laranja, eu não vou comentar nada. Eu só vou comentar o quê? Primeiro, a gente pode imaginar que tivesse uma situação em que tem luz conectando esses dois bichos, né? A fonte e o espelho é, em azul, como se, na métrica de Minkowski. Tá? Então, eu tenho um parâmetro que vai, quando eu fizer igual a zero, isso me dá Minkowski em coordenadas do seu cartesiano. Quando eu ligo esse parâmetro, isso vai me dar a passagem da onda gravitacional. E eu quero comparar o que a gente mediria quando está passando a onda, comparado com quando ela não está lá passando né? em Minkowski. Tá? No fundo, é essa previsão que a gente está querendo fazer. Né? E, e esse, quando está passando a onda, vai significar, vai estar representado aqui por essas curvas, essas outras geodésicas na vermelhas, na métrica de fundo ligeiramente perturbada. Beleza? Bom, esse é, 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 é o esquema do que a gente teve que fazer. Aí tem que resolver aquela equação de evolução do campo elétrico ao longo de e expressar em termos de condições iniciais e ou de ponto, tá? É, é, que, que condições são essas? Essas condições são, por exemplo, a frequência do laser, tá? Essa frequência do laser em que está saindo a luz aqui, fazendo de conta que é Minkowski que é o azul ou fazendo de conta que é a realidade, exatamente, né? Que está passando a onda gravitacional vermelha, mas a frequência do laser a gente vai dá sempre para resolver a equação o mesmo número, tá? Por quê? Porque a frequência do laser é algo ditado pela pela interação eletromagnética lá dentro do átomo, né? O, o gás do laser e, e, e isso, essa força eletromagnética, né, que une o próton com o elétron, ela é muito maior do que a merreca da onda gravitacional que está passando ali, que é muito fraquinho. Tá? Então, é razoável a gente supor que a frequência do laser ela não é alterada quando a gente está em Minkowski, que calibrou o aparelho, ou agora quando vier passar a onda. É, e aí, quem sabe, ela poderia alterar a frequência com que está saindo o laser. Em tese, conceitualmente, poderia, mas na prática, né, devido a essa comparação das forças que estão em jogo, né? Não é o caso, tá? Não, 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 não é o caso. Então, esse é um dos, dos, dos detalhezinhos quando vai integrar aquela equação de evolução do campo elétrico, tá Mas a moral da história, pessoal, é essa fórmula aí. O interferômetro, você tem os dois braços. Agora você a partir que o olho faz com o isso. o que a gente, quando a gente integrar ao longo de um dos braços, não faz diferença se é m ou m linha, mas os valores concretos, né? é claro, na hora de substituir os números dependendo se é um dos braços ou outro dos braços vai poder ser diferente vai ser diferente porque tipicamente né o que que se espera é, tem, tem uma sutileza mas a onda gravitacional tipicamente né numa numa, numa num, num, num anel de teste né, de partículas livres ela contrai numa direção e estica na perpendicular tá então é isso que a gente está mirando o pessoal alega que detecta né então a fórmula é uma única né mas quando eu for substituir numa vai estar tá apertando no vai estar tá esticando né? certo e, e, e essa fórmula aí que dá para quê para interferência para o padrão uh o quadrado do módulo do campo elétrico resultante no evento de detecção D, que no sistema de coordenadas onde a gente está trabalhando tem uma coordenada temporal T sub D. Então, isso tem uma contribuição que é, caso eu desligasse a onda gravitacional, a contribuição de Minkowski, que é esse troço aqui, tá? isso já existe. Em Minkowski bate com, com, com fórmulas do Majori, fórmulas. Interferometria, é, interferometria, sei lá, de Michael Sumole se quiser, tá? É, não Michael Sumole simples porque aí tem uma expansão do feixe. além disso a gente fizer o um feixe com expansão zero, tá? que É o caso de física 4, simplesinho. né? Bom, mas aí tem as correções, esse troço aqui, tá? Essas, essas, essas essa, essa outra parcela aqui, né? E tem esse fator e esse outro fator. É um troço que eu, eu não Bom, o fato é, qual é a moral da história? Apesar de, é, na interferometria, você, é, em princípio, a, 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 a amplitude do campo elétrico ela variar, e pode ser que essa variação da amplitude desse origem a uma contribuição para esse padrão de interferência que, que, que fosse relevante, tá? Efetivamente, você pode fazer de conta muito grosseiramente que o padrão de interferência, quantitativamente, é, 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 ele só sente a diferença de fase ao longo é, de um braço comparado com o outro. E como essa fase ela é mantida constante, tá? eu devia ter frisado isso logo aqui. Então, é, em virtude desse resultado aqui, tá como esse Kα é o gradiente da fase, então isso aqui também, um outro jeito de dizer isso, é que a fase ela, ela permanece constante ao longo da geodésica do tipo múltipla. Isso aqui seria quando eu substituísse Kα por gradiente alfa de S da fase. Isso aqui é a derivada direcional do, da, da fase ao longo do, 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 do feixe. Tá? Então, não existe variação de fase ao longo do feixe. Tá? Isso é uma coisa que eu, pelo menos. É, é algo depois a posteriori trivial, mas eu não estava com isso nitidamente claro quando a gente começou a discutir essa coisa. Então, uma variação de fase ela já existe na saída não porque ela é criada durante a propagação ao longo dos braços, não, não é isso para fase, tá? Mas aí a amplitude, né? Porque o campo não é só a, a fase, ele é a exponencial da fase vezes uma amplitude. Essa amplitude como é que ela evolui? Tem lá uma lei para ela ou para o campo elétrico, tá? Então, mas se você levar em conta isso tudo, efetivamente alguns outros efeitos que a gente poderia conceitualmente achar que poderiam influir, dar contribuições é, e em princípio dão para por, por, por exemplo a, a frequência apesar da fase não mudar mas a frequência ela muda ao longo dos braços a frequência de saída do fóton do laser lá na fonte é uma e na chegada no espelho ela é uma outra frequência a rigor é diferente tá só que esses vários outros efeitos não provenientes da diferença de fase, eles resultam na aproximação de ótica geométrica, porque a gente tá uma onda gravitacional que tem a frequência, o comprimento de onda muito maior. Né? O LIGO tem 4 km. O comprimento de onda que chegou no LIGO é maior ainda do que isso. Eu não, não, sei, não me lembro de qual, mas é maior do que 4 km. E, claro, o comprimento de onda do laser é, tem que fazer de cabeça para baixo, né? É, um laser, acho que é 400, é, 400 GHz, é, é 10 a menos. É 10 a menos 15, 10 a menos 13 metros, sei lá. É, é uma merrecazinha comparada com o comprimento de onda da, da onda que está passando, ou com o próprio braço do, do interferômetro. Então, efetivamente, alguns outros efeitos que poderiam. Opa! É, é, aparece nessa fórmula em princípio, mas na prática pelo valor numérico é, não, não, não são é, podem ser desprezados. Tá? Então isso é, é, é a segunda coisa que eu queria falar para vocês. Eu não sei como é que está meu tempo, Marcelo. É, então a última coisa eu vou dar é, um, um, uma ideia muito geral. É, de algo que a gente está fazendo agora, desenvolvendo agora, mas está tá muito ainda no início. Mas aí seria o seguinte: é, a gente estender esse tipo de coisa para quaisquer campos, em particular quando eles estão acoplados entre si. Tá? Eu estou tendo em mente é o seguinte: está muito em moda agora teorias de gravitação modificada e vinculação. Que a gente pode colocar nessas teorias devido a medidas, por exemplo, de ondas gravitacionais. Tá? E uma dessas teorias é a teoria, pô, a FDR é uma delas, e dependendo do frame, tem campo escalar, não tem campo escalar, mas outra teoria também, bastante geral, bastante na moda, é a teoria chamada de Horn-Desk, que é a teoria escalar tensorial mais geral que está origem a equações de campo de segunda ordem para o campo escalar e para a métrica, tá? É, e, e, e isso tá. O pessoal tem tem alguns trabalhos em que estão é, querendo vincular esse tipo de teoria. Essa teoria de horn -Desk, ela inclui como caso particular as teorias fdr, tá? E outras também. Então é, o, o que a gente Percebe, o pessoal já, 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 já tinha percebido, outros autores, é que os campos que a gente tiver, aqui é como se eu estivesse pensando: olha, se é, embaixo J, é, é para indicar que eu posso ter M maiúsculo campos, um campo escalar, um campo vetorial, um campo H é, mini, os campos que vocês quiserem, tá? É, pensa em dois, o escalar e o se preferir, tá? Então, as equações que regem na aproximação linear do H-mini, a evolução dessa situação, elas são equações, é, justamente para a aproximação linear, né? Elas são equações que envolvem um operador diferencial linear e tipicamente é um operador quadrático de segunda ordem, então mas tem um pode ter uma contribuição de primeira ordem derivada, né? e um termo independente de derivada. Esses termos seriam chamado é razoáveis, chamados dessa maneira aí. E aí o que a gente está agora desenvolvendo, explorando, em princípio a gente poderia pegar e tratar da situação em que, olha, a gente tem um chute de ótica geométrica, um ansatz de iconal para cada um dos campos, ansates é esse que envolvesse um particular parâmetro de controle daquele campo. Né? Eu Estou comparando com o comprimento de onda do campo escalar, ou do campo eletromagnético, ou do campo gravitacional, contra algum outro escala típica espacial de variação das coisas. E cada campo pode ter a sua, em princípio. Tá? Só que aí, eu, eu, eu não vou, de jeito de maneira nenhuma apresentar coisa... Mais geral aqui, a gente também pode particularizar. Não, olha, vamos pegar um caso mais simples em que esse parâmetro de controle, essa razão entre, por exemplo, o comprimento de onda para todos os vários campos, contra uma variação típica da métrica ou do tamanho do braço no interferômetro, ou o meio dispersivo, reflexão. Ele é. A gente pega o mais importante deles, né? E aí faz. É, para ter um caso mais simples, né? e tem um único parâmetro de controle. tá? E aí isso é, é um análogo daquela Anzac de ótica geométrica, agora para vários desses campos. E isso é, convém fazer hipóteses sobre esse operador cinético aqui, tá? A cara dele, dependendo se ele é diagonal, ou se, ou se os campos interagem entre si, se tem termos cruzados ou não, a gente fazendo uma ou outra hipótese vai simplificar as equações subsequentes e é isso que a gente está agora explorando, tá? E, e para concluir, é, é, eu eu, eu, eu quero chamar a atenção para duas últimas coisas, que são, a gente já, já tem, começou a, a um outro trabalho, que é explorar a, a, a evolução daquele campo, daquele vetor unitário de polarização para o campo elétrico, voltando a uma das primeiras partes. Tá? que tem experimentos em que a gente mede, né? Essa, o pessoal em ótica, ótica quântica, ou ótica clássica mesmo, mede... A variação da direção do campo elétrico, né? Então isso é uma coisa que a gente tá é, tentando explorar e um enfim, em termos de extensão eu descrevi uma primeira esse primeiro item aqui e um outro é naquela hierarquia a gente pegar aquela tabela, né? Das diferentes potências do parâmetro de controle, né? É, a gente pegar e ir um pouquinho além para ver se com isso a gente consegue detectar Efeitos tem trabalhos em, fora de gravitação, né? geometria riemanniana ou lorentziana, no caso é, Minkowski, né? digamos assim, em que o pessoal vai para termos subdominantes e aí se alega detectar efeitos de, além de ótica geométrica, efeitos de difração né? do, do, do feixe. Então é isso, pessoal. Obrigado. Perguntas, Múcio. Você... Como é que eu vou levar o microfone? Chegou a colocar, depois de eu para ver os valores numéricos concretos? É, você chegou, a gente fez, você fez tem gra... uma fórmula tão bonita ali, complicada, você chegou a botar uns números ali a gente fez para ver a influência. Eu, eu, a gente fez. E, e, e foi daí que a gente tirou que para valores concretos, eu não me lembro... Os valores, mas eu citei, né? Uh, o L do Laigo é 4 km, né, o, o tamanho do, do braço do Laigo. E a onda gravitacional, que eu devia saber, que foi observada, típica, né? qual é o tamanho, é mais do que isso, Eu não sei se são 10 km, não sei se alguém aqui sabe de cor é maior. E a frequência do. Melhor. O comprimento de onda do laser, né, você estava mencionando, ele é comparado com com, com 4 km dos 10 km de uma onda gravitacional. Os 4 km é claro que é um troço completamente desprezível. E é daí que sai então que aqueles termos que, em princípio contribuiriam, né, conceitualmente existem, né? Mas na prática quantitativamente dentro da precisão né, da, da medição não, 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 então, não afeto. a explicação que tradicionalmente Sim. se dá é, eu diria se você me perguntar é... cada um tem o seu jeito de entender né eu sou muito talvez detalhista com isso daí eu diria agora eu acho que eu entendo o que que está acontecendo para se explicar o, o, a detecção, né? a medida que é feito numa detecção de onda gravitacional, todos os sufici... por menorizinhos. Seria suficiente no zero order em epsilon expansion? Basta ir até epsilon elevado a zero, é. É. ou seja, basta ficar na ótica geométrica o termo dominante, o primeiro subdominante. Não precisa ir além. Se for além é. a... No, acho que com a precisão atual não, não se conseguiria medir nada, né? Porque é a razão frequência do, da, ou, ou, ou frequência da onda eletromagnética sobre frequência da onda gravitacional, ou do comprimento de onda. E isso é 10, dependendo se é isso, ou de cabeça para baixo, isso é 10 a 10, ou 10 a. deve ser 10 a 14, ou 10 a 15, ou 10 a menos 15. E a amplitude típica de onda gravitacional, h né, ele é 10 a menos 22. Né? É aquela coisa que às vezes o pessoal cita. né? Tem que ter a sensibilidade de ser capaz de medir. Mais finamente, o tamanho de um próton comparado com um fio de cabelo, sei lá. Outro. Não, não, sem dúvida. Só que esses termos que eu acho que de ordem superior, se eu entendi, por exemplo, é seu, o, prime, o, o, o segundo termo subdominante. Aí vai ser com o um quadrado desse 10 a menos 15, digamos. Eu não me lembro o número de cor. Aí vai para 10 a menos 30. Eles já suaram para Chuchu com 10 a menos 22. Né? Então é meio por isso que não. Eu tenho uma pergunta uh, ligada à primeira transparência que você botou, quando você uh, escreveu campos e uh, partí uh, partícula discreta. isso. É, é... uh, não, não, é uh, questão seguinte: tem muitas atividades teóricas sobre uh, partícula de higher spin, gravidade de higher spin. E, embora esse seja. Uh, de spin superior. De spin superior. Superior, Agora, a superior a 2? Superior a 2. Agora, a minha pergunta é a seguinte: uh, não se sabe, evidentemente, se uma partícula fundamental desse tipo existe, mas, evidentemente, partícula de spin superior a 2 existe, uh, emergente. Uh, se os métodos, que são baseados sobre essa aproximação iconal no espaço de Minkowski, por pequena participação do espaço de Minkowski, você poderia. Uh, uh, aplicação fazer, a para qualquer representação irredutível do, do, do grupo de Lorentz dado massa e qualquer tipo de spin ou massa zero e qualquer tipo de lisidade entraria na, na mesmo tipo de fórmula que você apresentou? Esse tipo todo? Okay. A aplicação que eu fiz Sim. foi sem dúvida Supondo perturbação em Minkowski. Mas aquela coisa anterior, a evolução do, do, do campo elétrico, só como um exemplo, né? aquilo foi numa métrica arbitrária. Tá? E eu não vejo, em princípio, por que, que não poderia ser aplicado, e, e já tem trabalhos, e a gente agora está aplicando para quaisquer outros campos de spin inteiro tensores, né? um escalar, um vetorial. E também não vejo por que não poderia ser aplicado para spin semi inteiro, porque é, com que a gente levasse em conta, é claro, a derivada com ao invés de ser A equação de Dirac em espaço-tempo curvo, claro. o pessoal considera que, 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 que tem sentido fazer isso. E aí, dada a equação de Dirac ou alguma outra, se fosse semi inteiro de ordem superior, esse anzats você chutaria lá. E eu não vejo por que, que fosse ter problema de aplicar esse formalismo. Nesse caso, fosse... você poderia ter uh, escrever esse tipo de contribuições que você faz em termo da apresentação representação do grupo de mitos. espina, massa é coisa. Eu não sei se você está insistindo para me tirar, porque realmente quando quando a gente mesmo diz que o campo gravitacional é um campo de spin 2, isso é um jeito de a gente falar é, inspirado pelo quê, né? Pelo menos do pouco que eu entendo. É inspirado em perturba, inspirado na existência de um campo tensorial h simétrico num background de Minkowski, onde então a gente tem acesso ao grupo de pancarré os invariantes de Casimir, toda uma não, não, mas certa... pensando, sim, sim, isso é certo, mas estou pensando a test particle, que você entende? Que você pode pegar test particle de diferentes spins, diferentes massas, em princípio. Para tipo. eu, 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 acho que poderia desenvolver, isso esse formulário para spins interessante, é, fora de tensor, né? Mesmo antes de ir para o de ordem superior, né? Meio, né? Eu eu, eu eu sei né que o pessoal pega e da equação de Dirac acho que mesmo em espaço-tempo curvo uma métrica arbitrária eles tiram algo o que a gente chama de né, uma aproximação clássica né o WKB alguma coisa desse tipo a gente, a gente nunca fez isso aqui mas porque tipicamente a gente ao invés de lidar com derivadas Conexão, símbolo de Cristo, é, é uns um outros conexões, é, coeficientes de foco e panemco, é, um, é uma coisa matematicamente um fier pouco diferente. Né? Mas, by, mas, mas eu não, não vejo por que não pudesse. É, no tratamento. É... WKB da equação de Schrödinger. Aparecem usualmente eh, singularidades, eh, ponto, eh, por exemplo, pontos focais e causticas. Aparecem na sua teoria caustica, ca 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 por exemplo? É, deixa eu ver se eu, se, se eu entendi, desculpa. É, tem tem os problemas da a, a junção, né, da, da, da... é o ponto onde os raios convergem, cáusticas e, e focos, óptica. né? Esse mesmo tipo de problema coloca um limite aqui no uso dessa chamada aproximação de ótica geométrica, né? Mas a, aquele um daqueles daqueles toques de beyond geométrica locos tem gente que já mesmo esquece relatividade em, em física newtoniana, entre aspas, na né? equação de Marx tradicional, e, e, eles exploram aquela hierarquia em num, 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 num termos de ordem mais subdominante e alegam, é, tem que me vem à mente, pelo menos o Keller, né? muito antigo como tratar raios de difração, eles introduzem algumas coisas para tentar capturar um pouquinho esses fenômenos, além de óticas geométricas. E tem gente que já está fazendo isso em gravitação, em métricas arbitrárias, e, e, e alegam que é um, um certo sucesso. Né? É, se não, por exemplo, no caso... Eu teria que pegar as equações de Marx e estudar o problema de, de fração ondulatório, né? completo. Né? E, por exemplo, acho que o Marcel né, e o Teixeira, tenho, uh, isso se baseia muito na existência de soluções uh, monocromáticas e de onda plana, com simetria plana. E numa métrica arbitrária, é claro. Acho que vocês têm um trabalho assim, né? Que vocês exploram que não tem é, simetria plana, claro, né? não tem simetria nenhum, né? Então, se você tentar atacar isso por ótica geométrica, as suas equações EDP é, se transformam em EDOs, fica razoavelmente mais simples, mas é claro que perde alguma coisa. Né? Mas se quiser fazer o tratamento usual é você teria estado in estado out. né teria que supor que no, no in lá é, tem simetria plana e tem é, tem vetor de Killing né é, tem tem isometria e, e isso não tem numa métrica então já é aproximado isso por aí né quando o pessoal estuda é, o Crispino um monte de gente espalhamento num buraco negro eu tipo o in Supondo alguma coisa parecida com, com onda plana monocromática, eu fico assim porque é Schwartzild ou é Kerr, né? que não tem simetria plana. É nem, é, tudo bem, tem vetor de Keeling, menos mal. É, dá para falar de monocromático, né? mas plano, a rigor, é mas só faz. E... Apesar disso, e parte observações. É, acho que a gente tem é horários para lidar com o coffee break. Eu vou encerrar, agradecer. Vamos agradecer o Mauro. Obrigado, Gustavo. Houve problemas de saúde do próximo palestrante, e a gente vai, então, antecipar a palestra agora do Fernando. E depois a gente vai ter o coffee break. Então, o Ivano, que era o próximo palestrante, nos comunicou muito há pouco de que não poderia vir. Opa! Então. Vou, vai usar agora. ter palestra agora e só depois do coffee break. Vai. Eu levei vai. isso aqui, ó.

Então, é aqui assim? Como é que é? Alô? Ok. Sim. Só aqui, ó, tá ligado, só passando, voltar e... Pronto, vamos ouvir o Fernando. O título está aí, não vou repetir. Acho que é dispensável para a maioria das pessoas quem é Fernando, mas para aqueles que não sabem, ele é pesquisador do CVPF. Seja muito bem-vindo. Obrigado, Marcelo. É um prazer voltar aqui nesse evento, agora de forma presencial. Né? As coisas de forma presencial sempre rolam mais né? assim, interação, tudo. É... Bom, eu vou apresentar para vocês um resultado que nós tiramos recentemente um fenômeno crítico na duração de estados quase estacionários em modelos de rotores clássicos que eu vou definir para vocês aqui sistemas são simples apesar desse nome aí é, é complicado aí grande tá é, é, falar um pouco aqui sobre fenômenos críticos né? eu sei que tem talvez estudantes que não Sejam familiarizados com isso, o fenômeno crítico é um resultado essencialmente, é um efeito coletivo, um sistema de muitas partículas e, e associado com mudanças significativas nesse sistema. Então, a gente sempre procura uma descrição apropriada, identificar. É, o ponto crítico onde aquilo acontece, né? é, quais são as grandezas que produzem esse fenômeno crítico, né? quais são as grandezas importantes para analisar, né? e como exemplos aqui, talvez o mais comum seja as, as transições de fase: né? tem transições de fase em sistemas magnéticos, é, é, líquidos, etc., tem as, a criticalidade é, auto-organizada. E um inscrito você encontra na natureza sim aos montes, né? Sistemas biológicos, né? muito, né? Por exemplo, o estouro da boiada. Os bois estão todos lá tranquilos, se alimentando, né? comidinha boa, todo mundo tranquilo. De repente, um deles identifica um predador e começa a correr. Todos os outros vão atrás. É? Então, teve um efeito ali que causou esse, esse fenômeno. Né? E, e eles correm em todos na mesma direção, né? fugindo do predador, etc. Isso é um fenômeno crítico da natureza. A natureza está cheia disso. Tá? É... Então, eu vou mostrar um fenômeno crítico nesse tipo de sistema. É claro que isso aqui esse sistema que se conhece há muitos anos, né? Aqui é um hamiltoniano de sistemas clássicos, spins clássicos, tá? É a soma sobre todos os pares distintos, tá? Isso é equivalente a gente chamar de limite de campo médio. Campo médio é uma aproximação muito usada em mecânica e estatística quando você quer ter uma primeira abordagem a um determinado sistema complicado, tá? Seja, vamos primeiro ver o que, que que dá em campo médio, tá? Campo médio é uma aproximação grosseira, mas que dá é, é resultados qualitativamente bons, tá? Pode errar, claro, tudo, porque é uma abordagem muito grosseira, mas é a primeira abordagem que você faz um sistema de muitas partículas é a aproximação do campo médio. Então quando você faz é, é, esse aqui, a soma sobre todos os pares distintos, significa todo mundo interagindo com todo mundo. Tá? É esse que a gente chama de limite de campo médio. Esse que limite é equivalente a você fazer a aproximação do campo médio e você fazer um sistema onde todo mundo interage com todo mundo. E o problema é que eu vou estudar, esses S aqui são é, spins com N componentes, Tá? E normalizados à unidade. Tá? Então, caso N igual a 1, você tem spins é, do tipo Ising, tá? mais ou menos 1, que estão restritos a essa, essa condição. Tá? N igual a 2 é o que a gente chama de, de, de spins tipo XY, eles rodam num plano contínuo. N igual a 3 é. rodam numa esfera de raio unitário. É o Heisenberg. Tá? Então, essencialmente, os resultados que eu vou mostrar para vocês são para N igual a 2 e N igual a 3. Vocês vão já ver por quê. Tá? Aqui tem esse, a interação aqui dividida por N. Isso é, é, é comum nesses, nesses sistemas onde você tem todo mundo interagindo com todo mundo, esse limite de campo médio. Você tem que fazer essa divisão aqui por n, e é para você manter energia livre extensiva, etc. A extensividade da energia livre, tá? Você tem que fazer esse, esse truquezinho aqui, tá? Eu vou manter isso. Então, mudei um pouco o sistema agora. O que, é que eu fiz? Introduzi um termo é de energia cinética. O termo potencial é essencialmente o mesmo. só introduzir introduzi aqui uma constante para facilitar aqui os cálculos. Na hora da simulação, isso simplifica bastante. Quando os spins estão aliados, esse termo dá zero. Aqui, eu já fiz o J igual a 1 e introduzi um termo cinético aqui, tá? Como os físicos teóricos gostam de fazer grandezas iguais a 1, né? Então, aqui eu fiz J igual a 1, fiz o momento de inércia igual a 1 também, tá? E daqui a pouco eu vou fazer a constante de Bolsa igual a um também. Ah? Essa é uma coisa do físico teórico. De repente a gente né? chega lá no meio, tem uma grandeza que é para ter unidade de energia, a gente quer fazer. Mas é, é, isso aí a gente controla bem. Por que, que eu introduzi esse termo aqui? Ah? O, esse termo potencial de interação é praticamente o mesmo, a menos esse um aqui que eu introduzi para simplificar. Esse termo novo aqui, para que isso? Porque você pode agora é, calcular equações de movimento para esse sistema. Tá? E você pode fazer simulações numéricas, que a gente chama tipo dinâmica molecular. Essencialmente é integrar equações de movimento. Tá? Deixa o sistema evoluir, faz integração da equações de movimento. Você tem toda a dinâmica do sistema. O que você não consegue fazer né, é. Tem esse termo aqui, nesse limite, você calcula tudo exato. tá? Boltzmann-Gibbs, você faz um, um cálculo de Boltzmann-Gibbs, etc., no equilíbrio, né, e sem esse termo. Tá? Todo mundo interagindo com todo mundo, né? você faz isso. Agora, com esse termo aqui. Você pode agora estudar dinâmica, comportamento dinâmico desse sistema, tá? E é essencialmente usando dinâmica molecular, que é você integrar equações de movimento. Não vou introduzir nenhum peso de Boltzmann, nem nada, simplesmente integrar equações de movimento e ver como é que o sistema evolui no tempo. E calcular grandezas como energia interna por partícula, magnetização por partícula, tá? Isso aí. Coisas bastante simples. Então, o que, que mudou aqui? Era um sistema de spins interagentes e agora a gente passa a ter um sistema de rotores, porque tem que introduzir esse termo, esse termo é cinético. Né? Então, passamos agora para um sistema de rotores. É como se eu tivesse rotores magnetizados interagindo com essa mesma, com essa mesma interação de Heisenberg, né? Tipo Heidenberg, tá bom? Mas esse termo novo aqui me permite calcular equações de movimento, que isso é um, um, um ganho bom. Né? Depende de? Depende de. Depois eu vou mostrar as equações de movimento, eles estão relacionados, sim. Nas... É. Isso, isso. É, é. Clássico, clássico. Isso, perfeito. Aí nós podemos calcular temperatura cinética. O quê? Sistemas clássicos, temperatura cinética é, é teorema da equipartição. Tá? Então está aqui, tem o termo cinético, você toma a média do termo cinético, tá? e aqui eu tenho que dividir por n menos 1, porque eu tenho um, um vínculo, que é a preservação da norma. Se não tivesse esse vínculo, seria simplesmente dividido pelo número de componentes. Né? Tá ok? Então, tranquilo isso aí. Calcula a energia interna. Aqui eu já fiz também a constante de Bolsa igual a 1, olha aqui. Tá? Aqui eu já fiz, né? E pronto. É isso aí. Tá? Isso no estado, na situação do estado de equilíbrio. Esse sistema é, é, no estado de equilíbrio ele exibe uma transição de fase paramagnética, ferromagnética, essas temp é, temperatura é só você, quase é, calcular usando tá? mecânica estatística convencional, tá? é, a temperatura crítica, meios, a, a energia crítica, 3 quartos para XY e para Heisenberg é isso, tá bom? Esses parâmetros são importantes para as simulações que a gente vai fazer, Tá bom? É, bom agora eu vou então pegar aquele sistema fazer é, simulações numéricas eu tenho eu tenho as as equações de movimento que eu vou já mostrar aqui mas essencialmente você na simulação você tem que definir condições iniciais para o seu sistema para os spins e para os momentos angulares tá então é importante você definir os momentos angulares a partir de uma certa distribuição Tá? De tal forma conservar o um momento angular total e para os spins você pode começar por exemplo com a magnetização máxima todo mundo alinhado na determinada direção ou magnetização mínima tá é, os resultados praticamente independem dessas escolhas aqui tá e você tem que entrar com uma, uma é, energia interna por partícula tá? e o que eu vou fazer vou mostrar para vocês quando você faz essas simulações abaixo da energia crítica, tá? você tem esses efeitos que eu vou mostrar para vocês. Tá? Tem, existem é, dois regimes nas, nessas simulações associados à temperatura, à temperatura é, é, cinética. Você tem um, um, um regime, tá? que a gente chama um primeiro platô tem uma duração, a gente chama. É um estado quase estacionário. O estado estacionário é um estado onde, a princípio, as probabilidades associadas aí não dependem do tempo. Aqui a probabilidade varia um pouco, mas é, é muito pouco. Por isso é um estado quase estacionário. Eu, às vezes, gosto de chamar de estado meta <coughs> Onde você tem uma temperatura cinética associada a esse. Estado quase estacionário, e esse estado quase estacionário tem uma duração. E essa duração cresce com N, tá? com uma certa lei de potência. Tá? E você tem um segundo regime, tá? a tempos mais longos, definidos é, com uma temperatura, que eu coloquei aqui Boltzmann Gibbs, que é coincide com a temperatura que você calcula usando o formalismo de Boltzmann Gibbs. Tá? Então, e, essa, e esses, essas duas temperaturas, é, essa aqui é sempre maior que essa. Tá? Deixa eu mostrar para vocês aqui um exemplo. Pronto. Isso aí são resultados da dinâmica molecular para o caso XY. Lembra da, da energia crítica qual era? 3 quartos, 0,75. Eu sei que é bom de memorizar esses números, rapaz. foi meu eu aluno de mecânica estatística gravava tudo. Então, é 0,75, a energia crítica. Não é? É, então, eu peguei uma energia 0,69, que é um pouco abaixo da energia crítica. Tá ok Aí você faz a evolução do sistema. É um detalhe. O, nas condições iniciais, você é, vai dar é, valores para os, para os spins, como eu falei, magnetização todo mundo magnetizado ou, ou magnetização aleatória típica de uma fase paramagnética e o que, que você faz com os, os é, com os L's tá? o que, que você faz com os momentos angulares se você jogar uma distribuição gaussiana, a distribuição gaussiana é o que eles gostam tá? rapidamente o sistema vai para o estado de equilíbrio. Tá? Não, não vou jogar distribuição gaussiana. Eu vou jogar uma distribuição um pouco diferente da gaussiana. Tá bom? O que a gente chama de caixa d'água. Um retângulo. Simplérrimo para simular. Tá? Distribuição uniforme. Tá ok? Facílimo de simular isso aí. Aí você joga essa distribuição. E vai integrando a equação de movimento. Aí o que, que acontece? Se você jogasse a gaussiana, rapidamente ele iria para cima. Essa aqui é a temperatura de boltzmann Gibbs para essa energia. Você consegue calcular, analiticamente. Rapidamente ele vai para cá. Mas como eu joguei uma distribuição, que é essa tipo caixa d'água, tá? Que é diferente da gaussiana, o bicho fica preso aqui, olha. Ele fica preso nesse estado. Aqui tem essas simulações para diversos valores de N. Você olha aqui, ó. À medida que o N cresce, está vendo? Ó, esse estado cada vez mais se prolonga. Tá bom? Ou seja, se você cruamente pegar limite N indo para infinito, nesse problema, ele vai ficar aqui para sempre. Ele nunca vai chegar aqui. permanece E é exatamente o que eu vou mostrar para você. É... Tem alguns valores desse 1, onde... esse aqui é um que a gente gosta muito, porque o efeito é muito claro, entendeu? Mas o efeito permanece. Tá? Então vocês vejam e se eu cruamente fizesse N para infinito, eu não vou sair nunca daqui. Vou ficar aí sempre. Tá? E não é o estado de equilíbrio que ele gostaria de estar é um estado tá? Esse estado quase estacionário eu, ou o estado é metaestável. Tá OK? É, olha aqui, isso aí a gente chama de curva calórica. É uma curva simplesmente T versus U, tá? Essa curva assim que você calcula é analiticamente aquela relação de T com U, tá? Aqui você tem é, a transição entre a fase é, paramagnética e a fase é, ferromagnética, tá bom? Abaixo, abaixo de TC, né? É, aqui tem o ponto crítico, tá bom? Da, daqui para cima não tem magnetização. Aí a relação T versus U é uma linha: 2U menos 1. Tá? E. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Eu falei nisso. Então, você tem a temperatura de Bolsonaro Gibbs, que é aquela que seria o equilíbrio final lá. E tem essa outra temperatura aqui. Que a gente sabe, é, você vê que ela, à medida que você vai aumentando o N, esse bicho vai ficando cada vez mais longo e vai baixando um pouco. Olha aqui, ó. A gente também sabe escalar essa temperatura aqui. Tá? E ela tende, você faz um... um um gráfico lá dos valores de N versus esse valor de T, e ela tem para 0,38. O que, que significa isso? Olha aqui, 0,38 é esse aqui. Esse é o valor 0,69 da simulação. Esse é o valor da temperatura que seria lá de cima, volts E esse aqui é o 0,38 que ele ficou. Isso aí é análogo exatamente àquele efeito que a gente chama de supercooling. É? Super resfriamento em líquidos, em, em vidros, não é? onde o sistema está a uma temperatura abaixo da temperatura crítica, mas ele ainda continua como se ele estivesse na fase paramagnética. Isso aqui é uma continuação da, da linha paramagnética. Não é? tá okay? Ele continua nesse estado é, é, super resfriado. Tá? Então, esse efeito aqui e, esse, acontece naquele sistema lá. Tá? Bom, então, claramente, você tem é, um problema aí de ergodicidade, né? porque a, a, a hipótese fundamental da mecânica estatística, nos livros de mecânica estatística, você tem lá a hipótese ergódica. A hipótese ergódica quer dizer o seguinte... <laughs> <laughs> Com ele que a gente tem que ter esses cuidados, né? Então. Não é tempo de relaxação, é o tempo de duração daquele estado. Certo, você poderia pensar, eu vou... então deveria termalizado na fase uh, coordenada, mas não estou fazendo nesse tempo, porque o tempo para termalizar é exponencialmente grande. O, o tempo não é exponencial, é grande, o, cresce, com N, cresce com N. com é. Isso, aumenta uma, aumenta uma potência, potência de N. De potência de de N. De é. o que eu espero esse tempo vai, vai, vai ser um sistema. Mas eu mostrei para vocês, então deixa eu concluir essa transparência. Deixa eu concluir essa transparência. A, a hipótese fundamental da mecânica estatística, que está por trás da mecânica estatística, é a hipótese ergódica. Tá? A hipótese ergódica diz o seguinte: o certo num sistema desse qualquer é você fazer média temporal. Você deixar o sistema evoluir no tempo e fazer uma média temporal. A média de ensembles, aquela média de ensambos, foi uma sacada do Gibbs. O Gibbs deu uma sacada, disse, olha. Vamos, ao invés de fazer essa média temporal, vamos considerar cópias do sistema. Vamos definir esse negócio que a gente chama de ensemble estatístico, são cópias do sistema, cada cópia dessa procura, de alguma forma, é aquele, um determinado momento instante do sistema. Se o sistema é ergódico, ele vai passar por todas aquelas cópias. Aí você faz uma média no ensemble conhecido com a média temporal. A sacada do Gibbs aí, né? Beleza. Tá ok? Então, o que está por trás desse negócio é que as médias temporais têm que ser equivalentes às médias de anselmo. Ou seja, o limite tende para infinito e os limites n para infinito, né? a ordem desses limites é irrelevante. Tá ok? Agora, no nosso problema, não. Neste problema, pronto, respondeu a pergunta do Tobias tá? Então, é esse sistema claramente tem quebra de ergodicidade, tá? É, complicar um pouquinho mais. Um pouquinho só, tá? Aqui, o K, a energia cinética é a mesma Opa. A energia cinética é a mesma, tá? Mas agora eu vou introduzir uma interação, tá? Que decai como uma potência com a distância entre é, um par de spins, tá bom? S r -I j é a distância entre dois rotores nos sítios i e j. Agora eu posso falar em uma rede que é muito bom para fazer simulação, uma rede, tá? No limite, é... eu vou já falar para vocês, tá? Porque agora você pode colocar os spins numa rede e em determinados limites, você vai ter determinados limites para alfa, você vai ter interações de curto alcance ou interação de alcance infinito, que é o caso do campo médio. Tá? E, da mesma forma, agora eu mudo aqui esse negócio que está aqui na frente, tá? é o N-Tilda, de tal forma a manter a extensividade da energia livre. Eu quero manter isso aí porque eu vou querer comparar um estado que está lá na frente. Com o resultado de Boltzmann-Gibbs, eu tenho que ter extensividade. Tá? Olha aí. Então, esse modelo que eu chamo do Alpha Heisenberg seria integração. Essas são as equações de movimento. Tá? Então você vê aqui, olha, claramente, o L ponto depende do S. Essas são as equações de movimento. O S ponto depende do L. Tá? Esse Mi está aqui. Essa grandeza aqui. Que recupera a magnetização total, no caso alfa igual a zero. Tá? tá bom? Então, do XY eu vou mostrar já, mas por enquanto essa é do Heisenberg. Tá? Agora, então, eu posso trabalhar numa rede hipercúbica. Tá? Uma rede hipercúbica, N igual a L elevado a D, utilizar condições de contorno periódicas, o pessoal de simulações adora isso. Você tem. É, Limites importantes, que é o alfa igual a zero, é o campo médio. Alfa indo para infinito é interação entre primeiros vizinhos. E todo esse regime aqui, a gente verifica que está numa mesma classe de universalidade. Dá os mesmos resultados. Você pega um alfa sobre D. Alfa sobre D. 0,6 é o mesmo resultado, qualitativamente, é o mesmo resultado do alfa igual a zero. E o alfa sobre D maior do que 1 é o limite que a gente espera que seja de curto alcance. Tá? Mas existe uma polêmica aqui que até hoje, que até hoje eh, não está claramente. A gente não consegue encontrar o limite de curto alcance para, por exemplo, alfa sobre D igual a 1.2. A gente acha que pode ser um problema na simulação, eh, efeito de tamanho infinito, mas... Eh, Bota sistema para rodar para ver isso aí, tá? Mas essencialmente toda essa faixa aqui é a faixa de interação de longo alcance e todos têm o mesmo comportamento qualitativo, tá? Então aqui a a, a... Nesse regime aqui de cima. Isso. Tá? É. Aqui é a curva calórica do Heisenberg. Tá? Então, a linha cheia é o resultado analítico. Tá? E aqui, os cálculos das simulações. Olha aqui. Ó. Você tem alfa. Aqui é D igual a 1. Um, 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 um anel. Condições de contorno periódicas dá um anel. D igual a 1. Tá? É. Então, você pega... É, alfa igual a 0, 0,4, 0,8, todos eles olha, cai em cima da curva calórica, todos eles. Tá? São análogos ao a, tratamento de campo médio. Tá? Aqui já alfa indo para infinito, aí dá o, o modelo Heisenberg unidimensional, um que é outra curva. Não tem nem, não tem nem ponto crítico, aqui tem. Tá? E aqui é aquele negócio do estado quase estacionário, que é a, a continuação dessa linha aqui para magnética. Descendo lá na fase. Tá? E para o Heisenberg lembrando a vocês, o C é 5C, TC é um terço. Tá? Aí a magnetização, resultados similares, você vê para alfa zero, zero, quatro, é tudo a mesma coisa. Tá? E o alfa indo para infinito aí, é, não tem magnetização. Tá? X, Y. Então, x, simplesmente o que, que eu fiz aqui? Mudei um pouco as variáveis. Tá? Você tem é, spins num plano. Aí você define um ângulo teta aqui. Simplifica as equações. Sx é cosseno θ. E Sy é o seno θ. A, a, a interação é isso aqui. Aqui é o termo, o termo cinético. Tá? O Hamiltoniano é a soma dessas contribuições. A, as equações de Hamilton estão aqui. Ó. Equações de movimento. Só integrar. Integração numérica, tá? Sim, eu me esqueci de falar. Nós usamos dinâmica molecular no somos microcanônico. Você entra com energia fixa e o sistema mantém essa energia total. Ele distribui uma parte para cinética, uma parte para potencial, a soma é conservada. Porque isso aí é sambo microcanônico, tá? Então, é até uma das maneiras de você checar se a simulação está indo boa, Você vê ver se ele está mantendo a precisão na energia total, que tem que manter, tá? Então, o XY é o que eu vou mostrar aqui. Na verdade, como eu queria mostrar é a criticalidade no TQSS. Tá? Como o Tobias perguntou, se esse efeito aparece para outros valores de U. Aparece. Todos eles aparecem. Tá? E como que esse TQSS é, depende do U quando você se aproxima do U crítico por baixo. Por baixo por quê? Por cima não existe esse estado Quadro estacionário. Não existe. Então você só pode fazer essa análise para U é menor do que o C. Tá? Então, quando o U vai para o C, por baixo, tá? você tem esse comportamento aqui. É um tipo de um comportamento crítico. É então, um expoente aqui. Lembrando que o C é 3/4 por XY e 5/6 por Heisenberg. Tá? O B, você sempre está um pouquinho na frente. Na próxima transparência. tá? Aí, ó. Aqui o expoente. 167. Tá bom? Então, aqui, ó. Para vários valores de U, você vê que estou me aproximando de U igual a 0,75. Tá bom? O, o, o tempo TQSS está aumentando. Tá? E aqui a gente faz a análise do expoente que o Tobias perguntou. Tá? É 1,67. Tá? Isso por XY. Aqui para vários valores de alfa. Tá? Vários valores de alfa. Não, aqui é para alfa igual a 0,9. 0,9. menos expoente. Aqui, ó. diversos valores de U. E agora, redes hipercúbicas com dimensões D1, 2 e 3. Tá? Então, alfa sobre D igual a 0,9. Aqui, diversos valores de alfa. Naquele intervalo que a gente chama de intervalo long-range. Tá? tá? Aqui o expoente é o mesmo. Tá aqui 1,67. E no Heisenberg, é, o Heisenberg sempre é o um problema mais compli complicado do ponto de vista numérico. Porque a gente tem, por, por espinho, você tem seis equações: três para as componentes e três para os momentos angulares. Enquanto no XY você tem duas por partícula, tá? Então, obviamente, isso consome muito mais tempo. Tá? Então, o resultado que nós temos atualmente no Heisenberg é o resultado para α igual a zero. Tá? Olha aqui, mudou o expoente. Mudou o expoente. Foi o momento é de se esperar. Passou de x y, para Heisenberg mudou o expoente. Tá bom? Não, isso não tem porque não tem aquele termo de momento angular. Você não pode introduzir aquele termo de momento angular. Tá? Infelizmente não dá. Dá para você aproximar do Easy colocando um termo de anisotropia no, no Heisenberg ou no XY. Claro, o, o Constantino está fazendo isso com o um aluno, o Henrique. Está ali o Henrique. Tá? É, o Henrique, Henrique sabe tudo que eu estou falando aqui, ele sabe essas simulações todos o, o Heisenberg ele sabe que é muito mais trabalhado do que o XY, leva muito mais tempo. E por isso que nós só conseguimos até agora o caso alfa igual a zero tá? no Heisenberg. Mas, obviamente, com tudo que a gente conhece desse sistema, isso deve funcionar. Isso deve funcionar para todo alfa sobre d entre 0 e 1. Tá? No Heisenberg também. Tá? É, aqui mudou o expoente. E aqui agora as conclusões. Então, a conclusão é que você tem um fenômeno crítico associado a esse tempo de duração. Tá? Por baixo, esse XI, a gente é muito próximo de 5 terços no XY e muito próximo de 3 meses no Heisenberg. Só que o Heisenberg ainda está em, em progresso. Aqui tem uma conjectura que foi proposta por um cidadão que gosta muito de fazer conjecturas, é? É, para um N qualquer. Tá? Para um, um número de componentes qualquer. Essa conjectura bate nesses dois limites, tá? E aqui algumas referências para quem tiver interesse. Esse colega aqui, Antônio Rodrigues, é um colega da Espanha, que vinha muito ao CBPF né, trabalhar conosco. Aí na pandemia ficou dois anos sem ver o CBPF, todo esse problema. Já voltou ver, agora ficou, ficou duas semanas conosco de novo, tá? Nós fizemos várias simulações nesses programas XY e Heisenberg. O tá? é, é, que mais? Tem mais, é, mais essas publicações, essa última aqui. Eu acho que a do... A criticalidade do XY é esse, essa referência 5 aí. Tá? Mas a gente estudou muita coisa nesse sistema. Tempo de duração, como que esse tempo de duração cresce com N, é, como que cre cresce varia com alfa sobre B. Tudo isso a gente fez é, nesses, nesses problemas. tá E o Heisenberg, a gente está estudando agora a do Heisenberg, análogo ao que a gente fez no XY. Beleza. Desculpa aí por ter passado o tempo. Vamos agradecer ao Fernando. Pergunta <laughs> hum. Eu sempre tem umas perguntas difíceis. Não, né? não, só, é... É, Tá ligado? Sim. é Bom, parabéns. Muito bonito, muito interessante. Legal. Obrigado. É, deveria ter uma teoria, tipo, uma, uma teoria conforme para descrever esses, esses uh, pontos críticos? Que talvez. Eu sei que existem para o, o caso sem, sem esse. O caso dos spins mesmo, isso existe. Agora, com o termo de cinético, eu não conheço. Agora, o termo cinético, se você pensar bem, se você trabalha com é, Boltzmann-Gibbs, tá? quando você vai fazer médias, aquele termo cinético cancela em cima e embaixo. Não muda nada nas médias de Boltzmann-Gibbs, no equilíbrio Boltzmann-Gibbs. Não altera nada. Então, acredito que dá para fazer é, isto, em é, variância conforme o termo cinético, ele é bom para a gente porque a gente pode fazer simulação, mas em termos do cálculo analítico, no estado daquele boltzmann Gibbs, ele não altera nada. Fernando, você fez isso começando com a distribuição de probabilidade uniforme, né? E aí achou aquele estado quase estacionário. Sim aquele estado é dependente da distribuição inicial. Outras distribuições que não são gaussianas também dão aquele estado é é sim. Agora se você jogar a gaussiana não, a gaussiana ele já vai direto, ele gosta da gaussiana. A distribuição gaussiana por os momentos angulares, você jogar a gaussiana ele já vai diretamente para o equilíbrio de bose Mas no começo das simulações é, o pessoal testou várias simulações, né? o, várias, várias distribuições. É, os italianos lá, Rapsada, né eles testaram várias distribuições simétricas tá? e dava esse estado, o um estado quase estacionário. Mas a gaussiana, não. A gaussiana, se você jogar, ele... Mas a gente quer exatamente estudar propriedades desse estado fora do equilíbrio. Joga o bicho fora do equilíbrio. É é, é, é um estado. Fernando, duas perguntinhas. É, dá para fazer um finite size scaling nesse sistema, por exemplo, com N? De maneira tem, é, de que você possa extrapolar eventualmente para N infinito? Fazer um. um é. fast assim. Sim, a gente tem feito essas coisas. Porque você tem dois limites importantes aí: tem o um limite N para infinito e o um limite N do para infinito, que são relevantes. Tá? Então, é como que você vai fazer esses limites é, né, juntos? Né? Então, existem é, já propostas para isso. Para fazer qual a forma correta de você fazer esses dois limites né? indo para infinito. E isso o pessoal faz tipo um, um finite size scaling. A ideia é um finite size scaling. É outra coisa é esse estado super resfriado que você falou, dizer, isso acontece em líquidos verdadeiramente. Né? Você consegue. É, resfriar o líquido abaixo da temperatura que ele viraria sólido. Agora, acontece aí uma coisa muito interessante, que é um tal de paradoxo de Kausman. Não sei se você já ouviu falar. Esse líquido super resfriado ele perde entropia mais rápido do que o próprio cristal, tá entendendo? E isso gera uma temperatura de Kausman. Que seria a temperatura na qual a entropia do líquido super resfriado é mais baixa do que a do cristal e vai a zero antes. Tá não oh, então, E Agora, em geral, associado com esses fenômenos aí, estão aquelas temperaturas que tem um nome que a gente estudou quando viu de Spin, que a, o tal diverge com a exponencial de um sobre alguma oh, coisa. Oh, oh esse tipo de, de fitting você chegou a tentar? Não, isso aí nós não, não, isso aí não. Mas seria interessante olhar isso aí. Eu sou, boa tarde. Eu queria fazer uma pergunta sobre o Boundary Conditions que você colocou o periódico. Sim, queria que você voltasse e falar um pouquinho mais sobre, e se você tentou colocar outras condições de contorno. Por exemplo, de sim, 3, sim. O, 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 condição de contorno interior, a questão é o seguinte: a gente quer economizar tempo de simulação. Se tá? você colocar a borda aberta, a, os efeitos de tamanho infinito são mais significativos. Efeito de tamanho infinito, a gente quer se livrar dele, porque pode atrapalhar a nossa interpretação do fenômeno. Você pode estar pensando que acontece uma coisa e não é. É um efeito de tamanho infinito. Então, quando você faz a condição de contorno periódico, é para diminuir esses efeitos. Tá? Existem várias propostas de, de condições de contorno é, que, essencialmente, diminuem esse efeito, esse, esses efeitos de tamanho infinito. Existem outras condições também que você pode usar. Mas, se você fizer, pode fazer com borda aberta. Só que você vai ter que simular muito mais tamanhos muito maiores. Tá? Fazer o sistema aberto. Pode fazer também, viu? Mas isso é uma técnica do pessoal de simulações tá é, para diminuir os efeitos de tamanho infinito. Porque efeito de tamanho infinito engana muito na simulação. É um dos grandes problemas de quem faz simulação numérica. Tá? É interpretar. Isso aqui é um efeito real ou é um efeito de tamanho infinito? Hein, Henrique? Henrique agora mesmo tinha um problema lá que estava com um efeito que a gente achava que era maior o efeito. Será que é isso mesmo? Não, ele aumentou o tamanho e o efeito saiu. Tá? Então, isso aí é... A gente tem que ter muito cuidado quando faz simulação não é... porque a gente não consegue tomar limite não tomar N para infinito. No computador não, não tem nenhum computador que faça isso. Então, sempre simular sistemas finitos e tentar minimizar os efeitos de tamanho finito.

um sinal mais para frente, ele está bem. Porque esse sistema aqui, está fino, ele perde uma vista. A constante e a compramento. Por é um problema anti-permanente. No anti-permanente, as condições de controle superior e as abertas não necessariamente são. Porque eh, depende se o n, as condições periódicas, depende se o n é par ou impar. Olha porque ele está falando de n igual a um milhão. N igual a um milhão é uma coisa. Um milhão e um é outra coisa. Por quê? Porque se é antiferromagnético, quando as condições são periódicas, fecha direitinho quando é um número par. Quando é um número impar. Vai fechar e não dá. E aparece um fenômeno de subtração E aí são outros filmes. Então, o que ele está falando é para acoplamento ferromagnético. E o acoplamento antiferromagnético é outra história. Mas antes do café, para quem estava dormindo lá atrás, é o, esse efeito de super-resfriamento, quando a gente vai no bairro de expulgação, traz a cerveja mais gelada. Aí ele traz aquela cerveja com véu de noiva assim, não é? Ali ele está num estado super resfriado. E o garçom que serve esse tipo de cerveja ele tem uma técnica toda especial para o líquido não passar para o um estado de equilíbrio. Ele fica no estado super resfriado. Viu? É isso aí. Vamos agradecer ao Fernando. E agora tem um café. E gosto de lembrar que amanhã às dez da manhã a gente reinicia. Obrigado a todos. <risos> <risos>